E aí, seus perninhos mascaradinho, como é que vocês estão? Você tá mal, perninho? Tomala, né? Tá. Como é que você tá? Nossa, moleque. Tá parecendo Treinador? O Verratti. Por quê? O jogador do PSG, porra. <laughs> verdade, eu sei quem é verdade, porra. <laughs> Deve saber. Eu achei que era um piloto de Fórmula 1, caralho. Não, você tá bem, você tá bem. Não, e eu tô puto com você, que você chegou depois do convidado. Você viu? Sempre, mano. Mas foi por uma causa nobre, a gente tava gravando um documentário daqui, aí mano. Mas você faz o, um pentacampeão, campeão mundial esperar. Tá no documentário eu zoando aí, eu várias vezes olhar pra caramba, um Marcão. Um. Espera aí, vai. Folgado. <risos> Rapaziada, <risos> Folgado hoje nosso convidado especial. Muito que especial, Maravilhoso cara. esse cara, mano. Marcão. Marcão, falar uma parada pra vocês desde já que eu sou corintiano pra caralho, mas eu te admiro muito, cara. Muito, esse, muito eu, mesmo. Eu, eu vi no carro eu falei pra câmera, não foi, mano? Eu não falei? Eu falei, mano, eu acho que o Marcão é aquele cara que é palmeirense pra caralho e, Fudeu muito o Corinthians. Fudeu muitos outros times, mas, ah. tipo, todo mundo ama você, mano. Você é um cara muito querido. Que é isso, rapaziada. Prazer tá aqui. Tá perdoado o atraso. Você <laughs> viu? Média, eu fica fiz fica tudo média. isso aqui pro Mítico. Fiz essa sala aqui Não, pra você. também, como goleiro, a gente é acostumado a esperar os outros, né? A gente sempre esperava o Ronaldo fazer o go <laughs> gol. Vivia esperando, então tá tudo tranquilo. Mas é um prazer estar aqui com vocês, cara. Tomara que a resenha renda aí. Nossa, <laughs> por favor. Ó, por exemplo, a primeira dúvida que eu tenho de você, além de falar da sua carreira, das suas histórias, que deve ser muito engraçado, mas eu pergun já perguntei pra algumas pessoas... Por que goleiro, mano? Por que não atacante? Todo moleque só em ser atacante. Então é legal, se... né? É. é, né? Agora o goleiro, por que o goleiro? Você era grande, você já conseguia pegar bem nas bocas? Como que era? <laughs> que isso? Gente? Não, ninguém nasce. <laughs> ninguém nasce grande. Não, ninguém nasce pra ser goleiro, né, não. cara? Depende dos problemas que você vai ter na sua vida aí, né? Então eu era de uma, de uma família simples e meu pai tinha uma roça de café. Mano. Goleiro é foda, mas tipo, perto de roça <laughs> é muito mais fácil, mano. Aí, cara, como todo, todo moleque, né, brasileiro, sei lá, hoje em dia, qualquer lugar do mundo, pô, quero ser jogador, quero ser jogador. Mas aí você vai vendo que você não tem qualidade para ser o atacante, você vai caindo para trás, vira volante, também não tem agilidade, vai para zagueiro, zagueiro você não dá o bote certo, pô, o que sobrou é goleiro. E depois e, e, e depois é juiz, velho. Depois de sair. <laughs> goleiro é melhor que o juiz. Uma coisa. Pô, bem melhor. <laughs> de vez em quando você pega um pênalti. Tá <laughs> mas então, não nasci pra ser goleiro não, cara. Mas foi o que apareceu pra mim na vida, assim. Depois eu fui... Ah, você tá falando sério? Sério, mano. Você tentou, então, Você atacante? Eu jogava lá em Oriente, né? Jogava no time do Primavera lá, que era... Um... A gente fazia um regional, né? E jogava entre cidades, essas coisas. Aí eu já, já tava brincando... Primavera, na Da né? É, o profissional é. Mas o de Oriente era um supermercado que tinha, né? Inclusive a gente jogava com o uniforme de São Paulo. Porque era São Paulo Futebol Clube SPFC. E lá era Supermercado Primavera Futebol Clube e gente <laughs> E o pessoal era tudo de São Paulino. Então já comprava ah, de São Paulo? Comprava, ganhava, arrumava o, o, o uniforme do São Paulo lá e a gente jogava. E aí me chamaram para fazer um teste, cara. Aí quem. Né? Como qualquer criança, adolescente, <laughs> sem saber muito o que fazer. Ruim de escola que doía de ruim. Sério? Mas, Mas o quê? Ruim. Eu repeti no Senai, mano. <laughs> eu reprovei no Senai. Minha mãe não sabia mais o que, fa... que, que, que eu ia fazer. Só que eu sempre gostei muito de jogar bola. E apareceu a oportunidade de fazer um teste na Lençóis que era de lençóis paulista. Aí meu irmão, pô, era o um filho caçula, pô, vamos, deixa ele fazer o teste, vai que dá, né, tal, não sei o quê. Aí fui, fiquei um ano em Lençóis. Mas você já e fez teste seguindo daí. Isso. Mas só pulava para um lado, era goleiro... <laughs> Muralha. É, goleiro direto, <laughs> goleiro assim, é. Eu falo, é, <laughs> é, é lá. É. Não, mas assim, eu só pulava para um lado, né. Aí, lá em Lençóis que eu tive toda a preparação para me tornar goleiro mesmo, pular para o lado esquerdo, lado direito, sair com perna direita, porque goleiro é... É muito coordenação. Quanto mais coordenado, melhor para você. Então, lá em Lençóis que eu tive a oportunidade depois de, de vir para São Paulo fazer teste nos times grandes. Mas, mano, eu acho que. Mano, você já jogou pelada, mano. Eu, já. eu tinha agonia. Mas brincando. É, mas. Me dava uma agonia de ficar no gol e vir aquele, aquele cara correndo e sentando a bica. Eu... Não, e a galera sempre fala, tipo, mano goleiro tem que ser loucão, mano. É, tem que ser louco. Vai, chuta, filha da puta. Que eu vou aqui. Não, mano. É, os caras falavam antigamente que era louco o, o viado, né? Os <laughs> caras falavam... É... é, a galera falava... O Lindo antes... antigamente era ah. o louco... O... Então, tipo, a maioria que eu conheci era louco. Mano, tem que ser muito louco. Bem louco. Ó, oh, não... oh, eu lembro de um jogo, acho que da Champions League, cara. Acho que o Cristiano Ronaldo ele quebra o nariz do goleiro do Arsenal. Acho que é o lema. Credo, mano. Porque ele... Tipo, é, é muito queimar roupa chute... Mano, e aí a bola bate aqui, o cara quebra o nariz assim na hora, assim, você fica, mano. É muito... Ah, tão legal se você nariz... se na bola. Meu nariz quebrou muito, né? Meu nariz é todo todo ferrado também, tanto tomar bolada na cara, mas tipo, coisa da profissão, você acostuma também, velho. Quebrou dedo já. Dedo, fíbula, ombro, é fo... tudo fodido. Eu já né? viu já umas vezes, tiro, então, mas nas eu, onze você que... já tive um dedo quebrado. Três fraturas num ano só no mesmo braço. braço. Nossa Senhora. É. Coisa da profissão, velho. Mas também, pô, eu encontro também. Ó, oh, eu tô muito fudido depois que eu parei <laughs> muito fudido. Mas eu encontro os caras jogavam na linha também. Os caras tá com prótese no quadril, prótese no, no joelho, tipo. O, o atleta profissional, quando os caras falam assim: ah, a, o esporte é saúde. É se você pratica como sa saúde. Mas assim, um esporte profissional. Tudo que ele não é, é saúde, é saudável. Então, ele é o limite e você normalmente para muito ferrado, com muito problema, muito desgaste. Então deve ser por isso que às vezes o futebol, a galera ali faz os seus trinta e poucos anos, já vai parando, porque não consegue é, mais manter é, o. O corpo já tá bem judiado, vamos dizer assim, né? Mas eu acho que a tendência agora tá mais profissional, tá mais moderno o negócio, né? Hoje os caras conseguem poupar jogador porque. Ah, o cara tá próximo de ter uma lesão. Os caras fizeram um cálculo, que é o seguinte, o cara tá com um probleminha na perna, é melhor tirar o cara. Porque o cara normalmente tem um salário alto, e se ele estourar, ele vai ficar muito tempo parado. Então é melhor tirar ele de um jogo, poupar ele aquela semana, mesmo que seja um jogo importante. Depois o cara volta zero para jogar outros jogos. Então tipo, quando você tem um jogador profissional parado, dependendo do salário que ele tem, é muito prejuízo pro clube, né? Então, Mas você gostava de ser poupado? Não. Então, <laughs> é, então esse que era o meu problema, porque tipo assim, também dependendo do jogo quando você é poupado, se você não tem um elenco grande, se você tem um outro goleiro do mesmo nível, outro lateral, assim, tudo bem. Não, não, não cai o rendimento do clube, né? Mas normalmente o cara não gosta e até porque você tá dando a chance pra outro entrar no seu lugar e o cara pode arrebentar, né? Então. E também se você vai jogar um clássico e fica fora. É, o pessoal também falava, ah, pipoca, chinelinho, não, tá com medo Correu de jogar. Agora. Então, tinha muitas essas coisas, assim. Que... Puta, e goleiro é tipo, é uma posição que, tipo... Se ela falhou... Tipo assim, acho que é difícil o técnico tirar um goleiro de confiança. Mas quando ele tira e o outro vai bem, Vou o ver. outro vai ficar muito tempo, tá? Pra mano, uma voltar. vez eu fui jogar com o Flamengo no Pacaembu. Flamengo, Ronaldinho, Gaúcho. 2011. É, é time pica do Flamengo. <laughs> tira uma <laughs> moedinha lá no meio de campo, pá, beleza. Saí no trote, pô, antes de começar o jogo, mano. Antes do trote, para chegar no gol do fundo do Pacaembu lá, No joelho travou, velho. Antes de começar o jogo. <laughs> Nossa, mano. E aí eu, eu fazia assim... Pode puxar o Mike. Pra colocar o joelho no lugar, sabe? <risos> <risos> Meu Deus mano. Eu pra cheio assim, eu falava, mano, no final da carreira eu já falava, o que, que eu tô fazendo aqui nessa porra, mano? Eu tenho <laughs> que parar, não dá. Não dá pra jogar desse jeito. Mas é difícil, tipo. Mas você jogou? Joguei. Se não me, <laughs> me engano, foi 0x0 o zero zero jogo, eu ainda peguei umas bolinhas boas, mas, tipo assim, totalmente travado. Meu mas Deus, é difícil mano. você admitir, assim, mano. Não tenho mais capacidade de fazer o que eu sei fazer, velho. Não sei mais porra nenhuma. Porque a cabeça tá boa. É, você acha que vai chegar em tudo. Só que a hora que você. Tchan, <laughs> não vai. chega! Sabe? Então, tipo. O final da carreira do jogador é muito complicado, mano. Pra você parar e saber o que, que eu vou fazer, velho. Eu não tenho profissão. Mas foi difícil pra você, tipo. Assimilar que você tinha que parar? Difícil. Fiquei pelo menos uns seis meses assim. Sabe quando você tem aquele olhar. Tipo, um não quero largar o assim, osso. fala, mano. Sou reconhecido aqui pelo que eu faço e agora eu vou sair. Não sei o que fazer, mano. Não sei o que fazer. Vamos ver o que, que vai acontecer aí. O que você que fez na sua vida? quando Cerveja. <laughs> mano, ele falou uma coisa o <laughs> aqui ó, ó, <laughs> ó, <laughs> ó, <laughs> <laughs> muito bom. Ele falou assim, mano, eu faço cerveja, mano. E tem um amigo que tem frigorífico, que era mais nada. Não é mais nada. O <laughs> que você <laughs> fez quando você acabou? <risos> cerveja. <risos> Não, eu parei tipo, aí você fica naquele tempinho que você. igual o cachorro preso, né? Briguei com peso a vida inteira. <laughs> De ter aquela porcentagem que o jogador tinha que ter. Então foi... Pô, já engordei logo 15 quilos no... Não 6... <laughs> sei. Já em tudo quanto já é lugar, esbagaço, mano. Já. Parecia cachorro que tá preso ou que sai e quer fazer xixi em tudo quanto é árvore. Tipo, <laughs> toda festa, velório, casamento. <laughs> Ia comer. Os caras marcando, bora, bora. E fiquei um tempinho assim. Mas depois eu fiquei de embaixador do Palmeiras um tempo, né? Mas... Só que o Palmeiras tava numa fase ruim, né, mano? Então, tipo, você tinha que vender como embaixador. Você tinha que... que... Fazer propaganda de sócio-avante, essas coisas assim. Só que é difícil você fazer isso quando o time não tá bem, né? Uhum. Mas você já tava dando as entrevistas puto já também. Ah, ah, no final de carreira? É. aí ah, já tava. É, <laughs> quando você fica muito tempo num clube, assim, sabe, toda vez que chega alguém novo, pô, temos um novo projeto. Fala, mano, de novo, esse novo projeto. Eu já tô aqui faz cinco anos que não ganho porra nenhuma. E vem um novo projeto, então. Eu parei assim no meu limite também, velho. Eu não queria parar, mas também já tava desgastado demais, né? Porque um time, quando ele fica um tempo sem ganhar, ele. Deve ficar ruim o clima. É, o, o clima ambiente. fica ruim, você joga pesado, você perde o prazer já, aquela obrigação, obrigação, sabe? Porque futebol também tem o prazer, né? Não é só obrigação, Caralho. é o prazer do cara tentar fazer uma coisa diferente e tal. E já tinha perdido esse prazer já de, de esperar que dia que a gente ia ganhar alguma coisa. <laughs> é melhor fazer a cerveja. Rapaziada, vou falar aqui do nosso patrocinador, falar do iFood, certo? Opa! Aqui ó, se você baixar o Ifood agora, primeiro link está na descrição ou usar o QR Code está na tela, o seu primeiro pedido vai sair por 99 centavos. Olha que maravilha. Por menos de um real você vai almoçar agora. Acabou, acabou. Baixa agora o Ifood, link está na descrição ou usa o QR Code está na tela, certo? Seu primeiro pedido nos restaurantes cadastrados vai sair por 99 centavos. Aproveite, certo? 99. 99. Pega oh, seu celularzinho aí. Ó, calma aí. Ó. Não, não, Homem... Eu falar aí, eu, eu trouxe uma cerveja pra vocês. Cê, aí. Não, e ah. esse que eu falar, isso é um gancho eu maravilhoso. Eu trouxe quente pra vocês não beber. Que isso? Oh, mas que nós é de Londres, mano. E eu tô de ressaca, hein? Aí eu entendo como, o que, que você tá passando. <laughs> você tá de ressaca, Não, né? hoje... <laughs> hoje não. Hoje <laughs> não. bebi na segunda, que cara descarada. Ó, caralho. Você tinha dia pra beber, Marcão? Tem dia pra beber? Tem dia certo? Tem, tenho. Qualquer. Apesar de parecer que eu sou um alcoólatra nas minhas redes sociais, <laughs> tipo, eu bebo só de final de semana, cara. É difícil assim, dia de semana eu beber não. Num... É bom, né? É, não a, sei se. A, a, pô, tô com 48, velho. Minha recuperação já é mais lenta, velho. Tipo, se eu faço que, que nem você, se beber na segunda e vim trampar na terça, mano, eu fico podre. Eu tô... Não, isso aí... <laughs> não. não mas, mas eu sei disfarçar. Tá <laughs> ah, tudo bem. Ó, oh, tá de boa. Não, mentira. Não. Eu tô feliz e eu acho que isso ajuda. Quando, eu tra... <laughs> Quando você trabalha o que você gosta... Mas, por exemplo, Marcos. Você fica Marcos, felizão. Se fosse jogar o jogo de hoje, você ia dar uma desestressada? Segunda-feira. Beber? É. Não, mano, não. Nunca... Goleiro depende... Goleiro depende muito de reflexo, né, velho? De você tá, tá ligadaço ali. Então, tipo... Mas eu, se ganhasse? eu cons... Ah, depois? <laughs> depois é depois. Você perguntou antes. <laughs> depois Não, até depois. porque, tipo, você vai jogar. Você joga 9h30, 9h40, 10 horas da noite, dependendo do jogo. Então, tipo, bate uma adrenalina pesar demais, cara. Então por isso que muito jogador bebe. Porque. Como é que você dorme depois? Vai dar uma relaxada. Você volta pra casa, chega na sua casa uma hora da manhã. E pô, vai dormir assim, que no outro dia tá entrando de novo e a vida, a vida segue, a vida continua. Então, tipo. Eu lembro que o pessoal tinha. Os caras. Antigamente os caras faziam o doping, tinha cerveja no doping, antigamente. Porque os caras faziam xixi mais rápido tal, não sei o que. Aí os caras faziam o xixi e não embora. Ficava lá no doping. Ah, os caras os davam. Cara uma cara para de pôr cerveja pra jogador. Põe água, mano. Detorei é de que os caras os caras senão os caras não saem daqui. Aí que mudou a história de cerveja no doping, mudou Caralho, pra água e já disso? Já tinha Não, disso. não sabia. E doping? É. Pô, de do doping era onde a gente fazia a, a amizade com os rivais, ah. mano. Caralho, Pô, você chega verdadeira. lá, quatro, dois de cada time, vai pro doping, encontra lá, tipo, dependendo do jogo, né? Tipo. Aí você, você chegava lá, ficava bebendo uma cerveja com os caras, batendo papo, como é que tá seu time, meu time tá uma merda. <laughs> Ali que você ficava sabendo de todas as resenhas, assim, Foda, sabe? Era, nunca, era muito da hora. nunca imaginei isso. Mas eu tenho uma dúvida que eu. Mano, eu vou ter que te perguntar. Porque, assim, eu imagino, Marcão, que você. Mano, você é ídolo, muito ídolo mesmo do, do Palmeiras. Acho que é o maior dele, né? É. Não, que é isso. Não, não é não? Não. Cala a boca. Ah, eu sou. Não, eu sou de uma geração que já tinha o marketing, já tinha. Tá, entendi o que quer dizer. As coisas tá ligadas, é, né? Não, tipo, não teve muito goleiro melhor que eu no Palmeiras, assim. Tipo, oh, os caras me reconhecem. Até porque, tipo, também uma, a geração vai mudando, né, mano? Mas não sei, eu acho que ele. Mas não é foi os do... mais novos agora vai ser o Everton, depois o Everton vai nascer os outros, vai ser o outro. Mas é então... que tem um lance, por exemplo, você pode falar até tipo, não sei se é a sua opinião, mas você vai, pode falar, tipo, eu acho que o Everton é melhor que eu. Pode ser, mas. O que você significa? A gente isso, olha pra você e fala isso, assim, isso, Palmeiras. Isso. Caralho, assim. você entendeu? As identificação. A identificação tudo. É normal também ele ser melhor. Evolui, né? Os goleiros vão evoluindo com o tempo. A minha geração era melhor do que a geração. Não, a eu não tô nem falando, eu não acho tipo assim, o Ayrton melhor. Não, não. É normal, tipo, as coisas. Normais. As mas, coisas evoluem, todo mundo melhorando. Mas o que eu ia te perguntar, tipo assim, cara, porque eu via isso muito em você, no Rogério, sendo esses goleiros que dá um sangue pelo time. Eu imagino que chegou muitas e muitas propo propostas para você de vários outros times. E eu era moleque eu ficava vendo, falei mano por que, que ele não sai mano, por que, que ele não vai lá para Gringa, por que, que ele não vai para a Europa, o que que fez mano, você ficar no Palmeiras, por que que você não aceitava, o que que fazia você ficar no Palmeiras assim mano? Porque eu ah, com certeza eu... muito time te chamou. Sim. Yeah. Eu gostava também, né? Eu sou de uma geração que você chegar num time grande de São Paulo já era demais. Sabe, você jogar num time grande do Brasil. Então era, eu gostava de jogar no Palmeiras, porque era assim, era um negócio que também tinha amor, né, Envolvido. Às vezes era muito ruim, quando, a, quando perdia a derrota era muito doída, mas quando ganhava também a alegria dobrada. Então, tipo, é igual a Ferrari, mano. É legal ter uma Ferrari na Itália, mas uma, uma Ferrari no Brasil é mais legal, né? É então, verdade. tipo, então eu gostava de jogar aqui, cara. Gostava. Não... Viajava com a seleção pra fazer alguns jogos lá fora e eu sabia que eu não ia me adaptar no exterior. Eu sou muito jacu, velho, caipira. Eu gosto de boteco, de boca de lepra, sabe? <laughs> essas... Boca de é, lepra? esses boteco da cerveja. Eu gosto dessas coisas, mano. Eu, cheguei... eu não sou um cara que nasceu pra viver em Londres, mano. Sim. Posso visitar, fazer um... dar um rolê lá 10, 15 dias. Mas eu sou daqui, então... Mas você nunca balanceou, chegou uma proposta e falou, eita... Tá. Chegou, mano. E a do t... Arsenal. Eu fui até lá fora pra... Porque o Palmeiras queria vender, né? Naquela época você não vendia goleiro. Então, não sei, se, não, não te lembro os valores, assim, não sei os valores, mas, tipo, era você tinha legal. uma proposta de 2 milhões de dólar pra um goleiro, era muita coisa. Tipo, o goleiro você faz, né? Goleiro você treina, você faz o cara virar goleiro. E eu fui lá, e depois eu perguntei pro meu pai, liguei pro meu pai, e eu fui meio assim, pô, vou não vou, fiquei um tempo lá e... Qual time era? Era o Arsenal, Arson, né? E aí eu, o pessoal fala, né? Hoje em dia é que eu não passei no teste, mas não foi. Esse ano aí que eu fui pro ar, <laughs> não foi o ano que o Palmeiras tava na Série B. Foi o ano que eu mais joguei, tipo, não tive nenhum problema físico, tava voando, mas eu senti que eu não ia ser feliz lá, mano. Sabe, tipo, vou ganhar um dinheiro aqui, vai ser legal, mas pô, minha vida vai ser, uma, vai ser ruim. Uhum. E não tinha essa possibilidade de levar família, levar amigos, que nem hoje o pessoal faz. Você ia sozinho, ficava lá um tempo. Nossa. Os caras te achavam uma casa lá, você sem falar <laughs> porra, Eu Mas fui tomar um café lá um dia. 60, 70 reais um café. Eu tomo um café de Falei, mano, eu não vou fazer pro café nessa, porra. Não, eu peguei e voltei, cara. Falei, aí liguei pro, pro Dick Law, Que foi o quem me levou. Falei, mano, preciso falar com você aí agora. O cara falou, pô, Marcão, é uma e meia da manhã. Eu falei, não, eu preciso falar agora, velho. Pô, então fala. Falou, oh, não quero ficar, mano. Quero voltar embora. Pô, mas aqui você vai ter um monte de possibilidade. Falei, ah, não, mas não mas quero, você chegou não a treinar, quando uniforme do clube, treinar. tudo? Não, foi? e tinha. O Palmeiras tava na Série B, mano. Tipo, é foda você ficar beijando a camisa de um time a vida inteira. Eu amo, eu amo como você tá ali. E a hora que é a primeira oportunidade você pega e troca, né? Uhum. E eu sabia que o Palmeiras ia ter dificuldade aquele ano. E aí foi um conjunto de coisas. Foi o fato de eu não querer ir, o fato de eu ser feliz aqui no Palmeiras. Eu liguei pro meu pai de madrugada. Na época, meu pai falou, mano, você é feliz aqui? Falei, ah, pai, eu sou. Você. Pô, você ganha dinheiro aqui, você ganha bem. Pra que que você vai, né? Então, tipo, faz o que o coração manda. Peguei e falei, ah, mano, você quer saber? Aquela história, o goleiro é louco mesmo? Vou voltar nessa porra, <laughs> vou jogar essa Série B. Olha isso, Até o pessoal da amor. Mancha, mano. O pessoal da Mancha mesmo. Eu tive reunião com o Paulinho Serdã, com o pessoal. O pessoal, mano, vai embora, velho. Não, não, né, vai embora. Você merece time melhor. Falei, não, Paulinho, vou, vou ficar aí, velho. Vou, nós vamos subir essa... Porra, aí, né? Tipo, vamos subir. E foi o ano que eu fiquei. Pô, e talvez o reconhecimento, o povo achar que eu sou o melhor da história, não sei o quê, seja por isso. Não pelo fato de ter sido melhor, mas por ter feito uma coisa diferente na época que, na uma hora que todo mundo. O que você optou, 99% das pessoas. Eu? Eu também. Não, tanto é que, ó, o Palmeiras tinha caído pra série B e esse ano aí o Arsenal foi campeão inglês, cara. Foi. Foi mesmo? Os caras tava montando uma seleção. Quando eu não fui pra lá, eles contrataram o Lehmann. Sorte deles que fosse comigo, acho que não tinha dado certo. <laughs> Mas depois você não ficou olhando assim, caralho. Jogar com o Henry. É, o Henry, mano. O Henry, mano. Nossa, arrumei até uma tretinha lá, mano. Sério? Com o que, com o ah, é, porque ele era... <laughs> pô, o goleiro do Arsenal era o cima né, mano? cima era goleiro da seleção da Inglaterra, tava se aposentando. Pô, aí os que cheguei lá, os caras já meteram... Acho que, obviamente, ele... Dando moral pro cima, né? Falou, pô, eu não conheço o Marcos, meu goleiro é o Cima. Aí eu já meti, ah, não conheço porque a França não chegou na final da Copa, senão eu ia conhecer. <laughs> Falei, eu já vou chegar fazendo, velho. Já não Exame. quer. Se já não quer ficar, você já chega -se. chutando na porta. Sabe? Aí eu já meti essa daí. Falei, ah, o Henri não conhece porque se a França tivesse chegado na final da Copa, a gente ia trombar ali, mas infelizmente eles ficaram no caminho. <laughs> Bela resposta, é. caralho. E ele ficou puto Mas, assim, com essa declaração é, sua? Eu nem sei se ele leu. Na época era difícil, né? Você falava, você não sabe se o cara leu, né? Nem, acho que nem ele sabe que eu li o comentário dele. Mas foi, foi uma experiência legal ter ido lá e tal, ver como é que era, você via como é que era a estrutura dos times inglês. Tipo, mano, as coisas muito loucas. Fui um dia no CT lá do Arce, tinha uma uma parede de vidro assim. O time de júnior dos caras não se misturava com o profissional. Aí os caras falaram: sabe por que, que os moleques não entram aqui? Porque para eles irem aqui para esse lado profissional, os caras tem que fazer muito ali pra, no, no Júnior para subir para cá. Então não tem contato, não anda junto, não bate foto, treina para lá e o profissional para cá. Para eles querendo estar tá aqui. Falei, mano. Caralho. Lá no Brasil nós né, já pegamos os moleques do Júnior já estamos tudo bebendo cerveja no boteco no <laughs> final de semana. Como <laughs> é que nós somos diferentes, né? Diferente, né, diferente, né? Diferente, mano. Em inglês é meio. né? Deve ser um povo estranho, diferente, falam que eles são meio seco Ah, é mais frio, né, Isso, cara? frio, Acho frio. É que é, porque a gente é muito, brasileiro é muito, dez minutos de conversa é amigo, tá todo mundo na sua casa tomando uma. A se abraçando. Brasileiro, não é, é assim? É. E a gente acha que todo mundo que não é assim, é, não pô, é. os caras malam do caramba. Mas são normais também. É, mas os caras falavam pra mim, né, na Copa do Mundo mesmo, lá quando a gente foi jogar, o pessoal, ô, oh, mano. Não olha no olho do inglês, que ele te olha com, <laughs> com a cara que ele vai deixar você no chão. Só com olhar de superioridade. Deve e, ser foda. Vai, eu não sei se é verdade, mas eu não olhei, né, velho? Falei, mas os caras estão tá falando. Vou tá <laughs> tá a bola, os caras né? cara falavam ah, é, você, você ficava conversando com os caras cara assim. Os caras tudo estiloso, tudo bonitão. Eu vou olhar na cara dos caras. <laughs> Ô, Macão, mas a gente tava falando do, do, do seu começo ali. Como que foi a sua chegada no Palmeiras? Você era moleque ainda? Não, calma aí que ele ficou três meses no Corinthians, né? Fiquei. Do é Júnior. É, então, o seu processo ali. Como que foi? É, eu, eu, eu fui para Lençóis, eu treinei na Lençóense, que era o professor Neno e o professor João Sérgio, que eram os caras né, que, que me treinavam ali, que treinavam toda a equipe de, de base do, da Lençóense. Aí, pô, tem uma oportunidade de fazer um teste no Corinthians. Não, não. A gente veio jogar aqui no Nacional. Contra o Nacional era a Série B. Na época era. Como é que chamava a Série B? Não era série B. Intermediária que os caras falavam, lembra? Era isso? É a divisão intermediária. A eleições disputava. Aí o Júnior veio jogar aqui com o Nacional. E eu fui bem no jogo. Aí tava o Parraga. Parraga, nessa né, Se é Corinthians. É o Parraga foi até o treinador do, do profissional do Corinthians. E pegou eu e mais alguns moleques para fazer o teste no Corinthians. Aí a gente veio, ficou. Fiquei três meses no Corinthians, mas tipo assim, mano, a mudança foi muito. Drástica. Drástica, assim, mano, de. Sei você conhece como é que era ali o terrão no Corinthians? Você ficava, o pessoal que era daqui de São Paulo. Lá onde é o estádio hoje? É, fazendinha, né? Sim. É, o Parque São Jorge. Ah, tá, aqui. o Parque São Jorge, sim. Né? Então, tipo, aí você ficava ali no, no fundo, vi, pouca vista pra marginal, e você não. Mano, era aquilo ali, treinar e fundinho do Parque São Jorge. Treinar e fundinho do Parque São Jorge. E aí eu falei, mano, isso não é vida não, tipo. Porque eu não conseguia ir embora pra casa, mano. A gente não tinha dinheiro. Na época era, era ajuda de custo que os clubes pagavam, né? Então, tipo, pra você ganhar um dinheiro, você tinha que ir pro Profissa mesmo. No júnior você tava ferrado. E aí não tinha não, comunicação com os pais, você não tinha, tinha que mandar carta, velho. Caraca. Na época, pô, você tinha. E Sem amigo. É, minha mãe não respondia as cartas porque ela era muito simples, assim, ela não, não gostava de. Ela escrevia errado, ela achava que. Ela escrevia as cartas e me deixava lá. Quando eu ia visitar ela, ela me entregava as cartas hum. sabe? E era uma situação difícil, mano. Aí eu peguei e falei assim, ah, mano, você quer saber? Eu vou embora, né? Fui lá pedir, falei, ah, não tá legal aqui não, eu quero ir embora. Aí os caras pegou, na época não tinha problema nenhum, os caras, beleza, então volta embora. Falei, ah, vou voltar pro Lençóis, pra Lençóense e vejo depois. Só que Lençóis também tinha um pessoal lá que... Que bancava o time, assim, um, que era do Japão e tal, já, já não tava numa situação... Com, de, de, já tava com uma situação difícil. Aí voltei pra Oriente, mano. Voltei pra Oriente e falei, mano... Disse... Ai, que merda que eu fiz. Fez cagada. Putz. Tava no Corinthians. ter ficado ali me ferrando, quieto. Mais um tempinho. Que Mais um é, que tempo, tempo, até adaptar, né? Que... Nesse momento você chegou a pensar que, tipo, puta, foda, eu nunca vou conseguir ser profissional então. Sim. Puts. Porque eu não aguentei ficar lá. Mano, eu só acho que eu virei profissional porque minha mãe rezava demais, cara. <laughs> porque, tipo, aconteceu umas coisas na minha vida muito loucas, assim, tipo... Foda. Aí voltei os caras falou os caras de lençóis falaram, mano, eu tenho um, uma resenha, tem um, um teste lá no Palmeiras, que a gente vai levar uns 5, 6 moleques lá pra fazer teste, você não quer ir junto? Mesmo que não dê certo, você é palmeirense, velho. Vai lá, vai que você vê, né? Vai vê conhecer alguém. lá, tal, não sei o quê. Aí foi assim, mano. Cheguei no Palmeiras pra fazer o teste, passou eu, passou quase todos os moleques, aí ficamos lá. Aí peguei e falei, mano, agora. Será moleque? Vou, vou dar a vida. Se os caras mandarem eu. Comer merda, velho. Agora, né? Agora vou ter que. Mas você era novão? Aqui. Você tinha quantos anos? Ah, tinha. Não, já tinha 18, 19 anos, cara. Na época você vingava mais tarde. Né? Tinha uma resenha também que antigamente os caras falavam que goleiro bom pra vingar tem que ser depois dos 26. Hoje nós vemos é com 17. Tem um monte de goleiro tem. bom pra caramba aí. Tem. Então talvez a melhor fase da minha vida tenha ficado sem jogar, assim, sabe? Fisicamente, né? Não de experiência, mas fisicamente, muito tempo no banco. E foi assim, mano. Cheguei aí. Fiz o teste, passei, falei, agora eu vou dar a vida aqui, porque meu pai tem uma roça lá de café e eu não tô afim de trabalhar na roça. Trabalhar na roça é pesado, mano. É pesado, Mas né? você chegou a trampar na roça um pouquinho? Pouquinho. Eu sou o caçula de casa, né? então meus irmãos trabalharam mais. Nossa. Eu foi uma semana lá, falei, cê é louco, velho. Já não. Fez de tudo para fugir dali. Já tava na mudança de geração, já né? geração mais. <laughs> <laughs> Tava mais... mais técnica e menos física. <laughs> Não vou, mano. Não Mas, vou. E a adaptação no Palmeiras, como que foi? Não, aí a gente morava tudo junto, aí morava num no, no, no apartamento aí, aqui no, na zona oeste de São Paulo, já no um centro, já era diferente assim, porque você tinha mais liberdade, sabe? Mas ó, teve um monte de resenha, assim. Fiquei muito tempo sem ir no shopping, achava que tinha que pagar pra entrar, não sabia para <laughs> meu Deus! Ah, era foda, era foda. Foi um começo de. Os caras falavam, vamos no shopping, e não dá. Ah, não, hoje tá de boa. <laughs> Louco pra ir no shopping. É, quando ela dava de avião, achava que tinha que pagar pra. Pra comer? Pra comer, ó, o moralzinho é dessa é... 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 é aí, pô, a gente. Pena. Então, o molecada que soube. Nós somos de uma época de pouca informação, né? Você tinha que aprender mesmo na. Vivendo é de comer de garfo e faca, essas paradas, mano. Não sabia. Eu, eu fui concentrar uma vez com o Palmeiras. Falei, mano, que, que faz numa concentração? Primeira vez, <laughs> os jogadores iam tudo de carro. Os caras, falei, mano, aí a sorte que o ropeiro morava com a gente. Falei, Chiquinho, como é que faz para chegar? Os caras, Não, mano, você pega o trem até não sei aonde para concentrar no profissional. E você desce, você pega um ônibus. A gente concentrava num, pô, num hotel no centro de São Paulo, mano. Acho que até hoje eu não sei chegar naquela porra. <laughs> aí você pega um trem e vai, tá, desce em tal lugar, pega um busão e não sei o que, não sei o que. Isso aí, mano, sozinho. Tipo, sem saber, não tinha ninguém e pra te acertou? Levar. Não, aí ele me passou lá as coisas, eu fui certo, mano. Eu sou meio sistemático. Você me passa o negócio, eu faço certinho. Uma vez quando eu era moleque, eu fui viajar pra, pra casa do meu irmão em Cuiabá. <laughs> e meu, irmão, meu irmão, na volta, ele falou assim, mano, você vai descer em Campo Grande? Tem uns mil ônibus igual lá da Andorinha. <laughs> Marca o número do seu ônibus. Pô, é 4101. Eu lembro até hoje. Caralho! <laughs> Caralho, ele Diga, ficou. 401. Não, aí cheguei lá no. Aí você tem. O que, que faz uma concentração? Pô, vou esperar o que, que aquele cara da frente tá fazendo. Vou fazer igual, mano. Que ele pegar pra comer, eu pego. Sabe, eram umas coisas muito loucas. Nossa, assim, era muito jecão. Muito jecão, mano. Muito jecão. Mas tipo. E quando foi que você viu que você. Ah, nessa época você já sabia que você ia viver de futebol? Você já tava ganhando alguma coisa? Sua família já, falou, pô, ele é jogador mesmo, ou ainda você tava ainda pelejando, não, não tinha certeza muito. Tinha que se provar é, ainda, né? É, como que tava? Não, cara, minha mãe, minha mãe e meu pai me criaram assim, criaram me, eu e meus irmãos pra gente ser sobrevivente, mano. Sabe, sobrevive, velho. Dia a dia, assim que é. Difícil você correr, não sabe onde você vai chegar, ninguém sabe a hora que você, você é moleque ali, chega pra fazer uma parada, né? Tipo... Então, sobrevive dia a dia. E minha família não me colocava pressão em eu ter que mandar dinheiro para casa. Mesmo Mesmo quando eu ganho dinheiro assim que eu fiz sucesso, meu pai, nossa, para dar algum presente pro meu pai e minha mãe, eles não queriam jeito nenhum. Né? Tipo, para eles é... Tive seis filhos e todos estão bem. Todos sobreviveram, casaram, tem sua casa. É isso aí que era. A... Então, tipo assim, eu vim, a perspectiva era, mano, sobreviver. Vou, o que, que eu vou conquistar? Não sei. Vamos dia a dia ir trabalhar e ver o que quer, é, né? Tipo. E aí as coisas foram. Você não tem essa pressão na sua vida, a sua pressão é só você comer. E almoçar. Viver, e, andar, e acordar e, pô, outro dia. E comprar uma roupa um de que você tiver um dinheiro. E assim que foi. E assim que as coisas foram acontecendo. Caramba. Mas sem cartilha, tá ligado? Tipo, eu quero chegar. Os caras falavam... mano, você, son... Você sonhou? Não, eu não sonhei, mano. Você é louco. Então, talvez o sucesso com o tempo foi te assustando. Você falou assim, mano, Essa caralho, porra. agora eu vou ganhar isso? Porra, tá... oh, isso aí Seleção. era da hora, mano. Da... Nossa, isso aí era da hora. Nossa, quando eu tenho aumento de salário, então, né? Tipo, na época. <laughs> mano, o seu salário. Fui campeão da Libertadores. Não, pulando já, tipo assim, eu fui campeão da Libertadores. Acho que meu salário foi para 40 mil. Campeão da Libertadores. Falei, mano, 40 conto, velho. <laughs> pra jogar bola, velho. Você é louco. Isso aqui é o trampo que eu quero pra minha vida. <laughs> então, tipo, como eu vim de, de empregos, né? sou, assim, trabalhei. Então, quando eu chegava, cheguei aqui, eu vi que, tipo, qualquer coisa que você ganhava, de, de bicho, de salário, alguma coisa, era muito melhor que trampar, velho. Porque você trabalhava ali para ter um salário mínimo no final do mês, como a maioria do brasileiro. Então, tipo, o futebol te dá umas coisas assim que você fala, mano. No, porra, é fácil, mano. Vampeta tem uma frase excelente, que ela falava, Vampeta fala assim, mano. Pega a mulher bonita, casa boa, carro bom, ganha bem, viaja pra quando quer. Vocês não querem que a torcida xinga ainda, mano. Vocês querem o que da sua vida? Quer tudo bom. É, então. e, e então foi assim, mano. Desse jeito que aconteceu. Você falasse, assim, ah, Marcão, você fez isso porque isso aqui. Eu obedecia. Os caras falavam e obedeciam. Era goleiro. Os caras colocavam, você tem que fazer isso, isso isso, eu fazia, da melhor forma que eu podia. Caralho, ele falou que foi ganhar 40 mil depois que foi campeão da Libertadores. Hoje, qualquer moleque que sobe profissional já ganha isso. Talvez Será? até mais. Ganha, porra. Eu acho que ganha tudo isso. Ah, eu não 50, sei. Mano. É. Eu não sei como é que é hoje em dia. Hoje em dia, mas também. Virou um negócio muito maior, né, mano? Evoluiu, tem marketing, tem. Os clubes também. Tem muitas outras formas de ganhar dinheiro. Tinha uma época que era só torcida, né, mano? Que... Agora os caras vendem name rights, é, <laughs> patrocínios, tem um monte de coisa. Então, tipo assim, como o mercado do futebol evoluiu, normal o valor pago pros moleques também tem evoluído, né? E... e quando é vendido também você tem um retorno, Nossa. né? Muito grande. E quando você chegou, você falou assim. Caralho, como é que eu vou virar titular dessa porra agora? Nem pensava nisso, mano. Aquilo que eu falei pra você, eu ficava <laughs> quieto lá. Se, por <laughs> mim, se tivesse passado a vida de terceiro goleiro ganhando meu Cascainho de boa, tinha ficado. Aquela história que eu falei pra você da sobrevivência, velho. Tipo. Então eu treinava, fazia a minha bem feita ali, esperava, tipo, um... Quando você chegou era o Veloso? Tinha sete goleiros no Palmeiras, mano, nossa não sei lá, né? tinha senhora, Veloso... Mano. Não, o Palmeiras Ivan, sempre foi só goleiro bom, né, mano? É, Veloso, Ivan, Sérgio, Nivaldo, nossa. mano, eu lembro, Paulo... Ah, tinha um monte de só goleiro. nossa, cara. eu vou jogar nunca. É, mas eu tinha idade de júnior, tava jogando no júnior, né? Então, tipo... Só que na época, pra você ganhar o um merengue, o que você tinha que fazer? Você tinha que jogar, se você ficasse na reserva, a reserva era bom pra molecada que tava subindo. Porque os caras pagava pouco. Então, os caras profissional o que, que os caras queria fazer? Jogar. Uhum. Então, os caras pediam muito para sair. Os caras não ficava acomodado na reserva aí, sabe? E você também não tinha contrato longo. Não existia contrato de cinco anos. Você fazia um contrato de cinco anos e, beleza, vou ganhar isso aí cinco, cinco anos. Jogo. Então, era normalmente de, de um ano, dois anos no máximo que os caras faziam. Então, tipo, se você não aparecesse, você sumia. Tinha uma época também que era passe preso, mano. Se você ficava com. Os, os, o, Aí ah, arrumei um time pra emprestar. O clube não queria te emprestar. O cara falou: Mano, você vai ficar aí. Nossa, você tinha que ficar lá. Você tinha que jogar. Você tinha que aparecer, né? Então esses goleiros todos pediram pra sair. No final ficou o Veloso, o Sérgio e eu como terceiro goleiro. Caralho, só goleiro foda. É. é. Ah, <laughs> aí que eu te falo. E eu tinha chegado no Palmeiras há pouco tempo, aí. Eu... <laughs> se não é oração, essas aí eu tô lá de boa, daqui a pouco o Veloso começou a disputar o Campeonato Paulista de 93. Machucou, não sei se ele machucou a mão na época. O Sérgio entrou, daqui a pouco eu tava no banco do Palmeiras ganhando bichinho lá, mano. Falei, aqui que eu quero morrer agora, sentado no banco. <laughs> e o reserva é bom, porque o reserva é sempre melhor que o titular, né? Os caras falam assim, é, eu acho que o Tem que colocar é melhor, o Marcos. É... É, verdade, <laughs> é verdade, é verdade, sempre comentou essa parada. Não, aí fiquei ali, aí foi assim, foi evoluindo. Esperei muito tempo para chegar, mas sempre tive amizade com o Sérgio, com o Veloso, assim. A gente, a gente deixava tudo que era de profissional dentro do campo e... E fora a gente era amigo, saía pra almoçar, saía para jantar, um torcia pelo outro. Era uma resenha muito boa. Nossa, o Sérgio ficou uma cota também, ficou. né? Ficou. Por isso que eu falo pra você, do negócio de. É, a maioria do Palmeiras. O, o Veloso e o Sérgio tem mais título que eu, cara. Eles ganharam muito mais coisa que eu no Palmeiras. Né, Então, tipo. Tem muita gente que passou ali na minha frente, assim, que. Fora que eles. Me ajudaram demais quando eu cheguei. O Carlos também, que é a, treinador de, de goleiro de São Carlos, que foi goleiro da Copa de 86. Então, os caras é, me ajudaram demais. O Veloso escolheu o jogo para eu estrear. Sabe? É, tudo na, na amizade, assim. Então, tipo, você fazia a sua dentro do campo. O, o que o treinador decidia tá decidido, vamos torcer pro cara que ele escolheu e vamos embora. Assim que vai. O Veloso escolheu qual jogo para você estrear? Palmeiras e Botafogo de Ribeirão Preto dentro do, do Parque Antártico. Ele escolheu esse jogo porque ele achou ele, que era um jogo tranquilo. É. Palmeiras já estava praticamente campeão. E aí ele pegou e tomou um cartão, se não me engano, contra a União Barbarense lá em Santa Bárbara do Oeste. De propósito? De propósito. Falou, escolhi o jogo para você jogar. Ah, e... que da hora. Foi da hora, mano. Caralho. E aí eu estreiei pegando um pênalti, mano. Aí foi... Caralho, que foda isso. É, te deu a chance, né, mano, de, de fazer alguma coisa. Aí você tirou Sss... ele. Não, não, não. <laughs> depois, depois eu tirei ele, depois eu dou uma trombada com ele no treino, ele ficou uns jogos fora. <laughs> E, e não atrombara comigo, mano. Aí, putz, aí, eu entrei no. Eu fui levar ele no, no coisa e a cadeira de roda dele. Um dia você pergunta pra ele. Mas por que você tava porque jogando ele, de atacante? Não, ele tava jogando de atacante, ele foi dar um voleio, eu peguei e saí na bola, ele chutou minha canela, quase que quebrou nós dois. Meu Deus do céu. E aí ele ficou fora aí que eu fui convocado pra seleção, mas depois ele voltou. <laughs> seu Valdir, tipo, eu joguei uns 11 jogos, eu era goleiro menos vazado brasileiro nessa época. Joguei uns jogos, aí o Veloso pegou, voltou, o seu Valdir ficou tudo meio assim, o seu Valdir de Moraes tipo, Pô. Como é que Bora. eu vou tirar? Né? Chegou pra mim e falou: tô pensando em colocar o Veloso. Falei, professor, eu faria a mesma coisa. O Veloso não saiu por deficiência técnica, né? Saiu por. machucou. Então vambora. Mas deve Aí... sair foda pro técnico, hein? Tirar o. Ah, depende da personalidade daquele cara que ele tira, né, mano? Tem uns caras que fica puto de sair. Eu acho que o jogador de linha é mais assim, o um goleiro é mais tranquilo. O goleiro é mais tranquilão, mais light, assim, de. Dessas resenhas, de substituição sabe? De e trocar, né? É, porque normalmente o cara sai e você tá machucado, né? Tipo, é difícil o cara tirar um goleiro por deficiência técnica. Até porque ele vai deixando. Você não desaprende a jogar bem, né? Você tá passando um momento ruim. Então, normalmente o pessoal aposta, então é difícil o nego tirar. Mas ele, é, quando machuca, assim, você entra e consegue destacar, e é difícil de voltar. Mas acho que no caso, como o Veloso tinha é trombado comigo, é nada mais justo, né? Foi eu que tirei ele, mano. Como é que eu vou. <laughs> Muito picaretagem. Quando o jogo tá muito bom, assim, sei lá, pelo menos você tava goleando, você ficava, mano, podia ter um pênalti, né? Tem Sabe? Eu dá, pego. Dá um destaque. Não, pra, né? é, pra aparecer. Se aparecer um <laughs> pouco. Ah, não, mano, eu, eu eu torcia pra bola ir menos possível no gol né? <risos> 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 Pra tomar café? Não, pra falar, <laughs> mano, quanto menos o goleiro não é pra estar tá lá pra aparecer, né, velho? Você aparece, né? Tipo, quem tem que aparecer é o um atacante e tal, não sei o quê, mas. Eu não gostava muito da bola, não, velho. bola tinha que estar tá longe pra lá, tá? deixar pra lá que também não, não. Não ficava pedindo assim, não. Depois, é claro, tem uma fase da sua vida que você tá mais. Confiante? Mais confiantão, mais food down, que todo Magaludo, mundo fala que você é pica. Aí você fala, tomara que tem. Aí normalmente tem e o cara toma, porque quando o cara tá confiante é onde que ele vai fazer as merdas. Isso, isso que eu ia te perguntar, você já deve ter dado uns frangos. Vários. E, e, deve ser, <laughs> e deve ser foda pro goleiro, porque ele dá um frango, porra, é sem querer. Aí Não, o jornalista o tá falando... Goleiro é gol, mano. Quando é... o goleiro erra é, é gol. É, mano. Entendeu? E às vezes eu ficava com pena, eu falava, coitado, mano. Foi e a cara querer, de tacho mano. que você fica, É, velho. mano. Qual que foi o seu maior frango? Ah, eu tomei umas par de frango. <laughs> o pessoal lembra muito a furada que eu dei contra o Vitória. Mas é, que, que é, é que essa você veio com muita vontade. Mano, e nem recuo de bola foi, velho. Foi eu, tipo, eu o lançamento, eu sei sabia? Eu podia ter pegado o a eu tava numa ira, numa revolta <laughs> no meu corpo. Mano, nunca tinha tomado seis gols na minha vida, <laughs> Você <Nossa! não> sabe, <laughs> nem sabe treino. o que você que faz. Você sai, você fica, você vai, você. Sabe, tava. Nunca tinha passado por isso, assim. Mano, eu vim com um ódio na bola, mas. Meu joelho eu lembro que estralou, velho. <laughs> a hora que eu vi que eu furei, eu olhei pra trás e falei, puta que pariu, <laughs> velho. Aí o Adãozinho jogar comigo, furando. bem que você errou, que você acerta, pega na minha cara a bola pra ele. <risos> <risos> Mas a bola veio assim, bicho, que é muito engraçado. Que ela faz assim, ó, na hora que, vai, que ele vai chutar. Ela pula. Ela dá uma, é, uma puladinha, o ah, pezão não, passou é. por baixo que nem um. O um... que, que passa na sua cabeça Mas teve momento momento desse? Mano. mano, depende do tempo de jogo. Porque, tipo, se assim, você faz uma merda com 10 minutos, você tem que jogar 80 minutos pensando em goleiro, tem tempo de pensar, velho. Verdade. Porque os caras tá ali na frente correndo. E, e, e você tá ali assim, mano, fiz uma merda. Se os caras não empatar, eu tô fudido. Porque aí não adianta você pegar mais pênis, pegar no, no. gol do Fantástico vai passar o gol. Verdade, né? Não, não vai passar que se você foi bem e tal, não sei o quê. Então, tipo. Era. Psicolo... A gente não tinha preparação psicológica nenhuma, né, mano? Mas, se falar a verdade, tinha umas merdas que você fazia assim, tinha vontade de fazer igual avestruz, pôr a cabeça no chão, e... ou se não, jogar aquela bomba ninja e desaparecer, velho. <laughs> Fala que merda, sabe? Imagina, -me, é foda, fazer isso está dilotado, é, é, mano. É, os Caralho. torcedores vão, vão te encher o saco, os jornalistas vão encher a porra do saco. E, tipo, foi uma falha, né? É totalmente diferente um atacante errar um chute ah, é. do que um goleiro errar. Furar. Furar né? Porque é completamente diferente. E aí vem outra pergunta, É questionamento aqui de, de foda-se. Você queria ser goleiro né, Mantic? Não, mano, eu admiro muito goleiro. E salário de goleiro é totalmente diferente de outros jogadores? É menor, é maior? Como que é a valorização de um goleiro? Mano, na época a gente, eu não, não sei muito disso aí, mas normalmente é, era menor, se assim, na minha época, eu no meu auge eu era o quinto, sexto salário do Palmeiras assim de Sério? Era. Eu achava que você... Não, e outra, com você comércio... faz um contrato, né, mano? É, tipo, às vezes o pessoal vai lá questionado um contrato que você faz. Você fez um contrato para qualquer coisa que seja. E um contrato de três anos, ninguém colocou um revólver na sua cabeça se não o contrato. Então, o fato de você estar tá mal, o pessoal não vai lá te abaixar o seu valor, certo? Uhum. O fato de você estar tá bem, o cara também não tem que aumentar. Só se você colocou isso no seu contrato. Né? Então, tipo, quando eu ganhava... Que era quinta sexto, lá, o pessoal fala, pô, vai lá, você não pode ganhar menos que tal. Eu falei, não, mano, meu contrato é isso aí, eu foi que eu assinei. Se eu tiver bem lá quando eu for renovar, aí eu, eu renegocio, eu, né? eu mas, né, tipo. Da hora. é Mas normalmente é menor, porque tem uma parada também de valor de venda, né? Que os caras... Pô, um meia, um atacante, é bem mais fácil de você vender. É, o valor dos caras, o passe é muito maior. Então é natural um cara de de frente assim ganhar muito mais com um goleiro né? caralho sim entendi entendi essa é. mas o eu quero saber no da eu quero saber da historinha do cafezinho atrás do gol ah mano essa daí sabe teve um jogo contra o os Strongest <laughs> da bolívia mano aí. frio Pô, frio do caralho de noite lá em são paulo aqui no jogo a bola não chegava no gol mano eu mano mas foi a maior inocência da fase até assim <laughs> Falei pro roupeiro, pô, pega um cafezinho pra mim lá. <laughs> ah, tá muito fácil. É, mano, não, não é que tava fácil, ah, que não, tava frio, <laughs> pô. eu não eu pedi um, peguei... um café, mano. Eu tampei assim o copo e... E saiu uma fumacinha, mano. E os caras do Globo Esporte falaram, o jogo tava tão fácil que o Marcos pediu um café, mano. Cheguei na Bolívia, velho. Os caras meteram uma goleada na gente e todo mundo sentava na frente do gol e fingia que tava tomando café. Porque os caras... Lá, os caras daqui venderam e os caras de lá compraram como... Tipo, humilhação. Humilhou, tirou uma sabe? onda. Mano, os caras Bolívia, os caras sentavam e a torcida gritava: Uh, cafezinho. O cara, eu falei, mano, <laughs> vamos. Os caras vão me matar aqui nessa porra hoje, velho. Fiquei quietinho, né? Ô, oh, depois fui jogar com a seleção lá também. Tomei um gol da cara do caramba lá, aquela porra, aquela altitude lá. Bola Pô, a primeira curva coisa pra que caraca. a torcida da Bolívia já meteu foi: Uh, cafezinho. Mano, os caras <laughs> tá lembrando dessa porra ainda, velho. <laughs> até hoje mano. eles devem falar: deve olhar é você o um cafezinho lá. Ué, mas foi assim, tchuro, cara. Eu fiz umas <laughs> merdas na minha vida assim que não, não foi. Sem querer. Sabe? Não foi proposital. <laughs> não foi, cara. Teve uma vez também contra o Grêmio que eu comecei pro ataque, velho. Perguntei pro, pro Gandula atrás do quanto falta. Ele fez assim, ó. Falei, falta 7. Mano, aí comecei a dar o um tapa pro lateral e passar pra área, velho. Goleiro. Nós perdemos de 1 um a 0, sei lá. E eu fui eu vi que eu fui uma, eu fui do Falei que porra de sete minutos ainda? Eu perguntei pro cara, né? Tipo, quanto falta? Ele falou, agora falta dez. falei, mano, então era vinte e cinco. Eu... Pô, e eu vi que tava demorando sério, Mano, o Luxemburgo queria me matar, <laughs> velho. Imagina eu ele vi, olhando. Ele eu, falando... eu vi que aqueles sete minutos não acabavam. <laughs> Pô, ele pôs no. Porra, como é que você faz isso? A torcida ficou. Eu falei, mano, deixa eu falar, vocês assim não vão acreditar, <laughs> mano. Mas foi isso. Sabe, tipo. E deu uma. Olha o meira, que imagina! imagina 25 minutos o segundo tempo, ele não para de cabecear, <laughs> foda-se! É. O torcedor ah. olhando, mano, o Marcão tá louco, caralho! Fala, certo, mas a torcida deu uma no um dia, mas tipo, mano. Aquele... E você, caralho, eu sou foda, a torcida é. tá comigo! Pô, vai que eu faço um gol de cabeça e eu vi! Mano, a terceira vez que eu fui, eu não aguentava mais voltar, que eu tava morrendo! <laughs> Que aí que eu perguntei, falei, ah, mano, calma. 10 minutos, falei, putz, já deu merda, já nem sei o que, que vai acontecer no mas jogo aí, mas que time vai time dar time... merda pra mim isso aí vai dar. Mas jogadores na hora eu não falaram, mas o caralho tá louco? Mano, eu toquei pro Martinez e passei, mano. Depois eu fui ver na televisão e mano, ficou <laughs> <laughs> feio demais eu passando pro. Normalmente. Você tá falando o que pra torcida? Mano, os atacantes são uma merda. Né? <laughs> é, tipo, <laughs> eu, vou, eu vou resolver essa é, porra. Deixa que eu resolvo. Putz. E ele tava de boa e deve ter passado uma imagem de caralho. Toca aqui é foda. Não toca vai... mais pro. Não toca mais pra esse. Não. Toca é, é pra mim. Montes, pelo... Quem é o 10? Foda-se eu. Caralho, 25 <laughs> minutos, mano. mano caralho, tem... eu, tudo, eu vou caralho. atrás de assistir esse jogo pra ver o que o narrador falou, mano. Palmeiras e Grêmio, mano. Mano, o que, que o narrador que deve foi? ter falado, mano? Mano, não lembro. Não sei se foi 2008, 2009. Nossa, eu vou atrás, mano. Porque é. o narrador deve ter falado assim. Ué? O metendo louco. Eu fazia umas loucurinhas de vez em quando, mas tinha umas <laughs> que era sem querer, cara. Não era. Cara, uma Porque coisa... não era pra. Ah, criticar o time. Não era tipo, criticar o time. Mano, você. Eu, eu, eu achava assim, ó. Pensa comigo. Você não quer um, um jogador que, que, que o time perde o cara fala. Não precisa se falar toda a verdade, mas. Fa... Fala real. Ah. Hoje tivemos uma noite infeliz. Vamos levantar a cabeça e seguir ah, a vida. Pelo amor de Deus. Sabe, amor é, Então, tipo, eu preciso dar uma satisfação. Pô, eu tava no Palmeiras há muito tempo. Então, eu achava que eu tinha que, que dar uma satisfação maior pro torcedor. Uhum. né? Porque, na verdade, o seu patrão é o torcedor, velho. O patrão do é presidente, o patrão é o que banca a porra todo é, o é o torcedor. Então, pô, tomou seis. Pô, tivemos uma noite infeliz? Não, mano, noite feliz você perde dois. <laughs> seis é uma merda. Então você tem que falar, mano. Mano, foi uma merda. E no outro dia o pessoal colocava no jornal Marcos critica a equipe. E não era uma crítica, mano. Era uma crítica daquele jogo. Uhum. Porque eu acho que o jogo tem que ser analisado jogo a jogo igual a zoeira. A minha zoeira com, com torcedor, essas coisas, quando eu faço no, no Instagram, ela é de jogo, não é contra a instituição. Eu não brinco. Zoar, é, tipo assim falar mal da instituição Corinthians Flamengo São Paulo não, ah, tá tirando você sal do jogo você tá tirando sal daquele resultado Sim. daquele jogo daquela eliminação sabe então tipo e, e quando você eu dava uma entrevista criticando alguma coisa era daquele jogo não era porque eu falava que o time do Palmeiras era horrível não mas aquele jogo que você foi mal aquele jogo que você foi bem e o próximo jogo vamos ver o que vai acontecer. Mas sabe? às vezes tinha uns time times. Não, né? aí os caras faziam aquelas matérias, Marco pô, eu ficava mal no time, cara. Tipo, ah, os cara eu, eu traíra, você. sabe? Eu traíra, criticou mal, mano. Mas você tomou cinco, mano. O que, que você vai chegar lá e falar, ó, tive uma noite feliz, noite feliz, eu, é caralho. <laughs> que... Concorda? Sim. Porra, cinco é noite, é muito infeliz, uma merda <laughs> de noite. isso por que, que você não pode falar isso pro torcedor? WO três, tá? é Porque só. o torcedor é o cara que curte futebol, mano, que acompanha o futebol. Não é tonto. Não. Não, o cara gosta, o cara joga na Weiser, o cara joga bola. Então, se ir lá com conversinha fiada, melhor não ir, velho. Passa direto e vai embora. Ou hum. senão dá uma satisfação justa. Mas, eu acho que você, mano, foi um jogador que, que eu amava quando tinha entrevista você num programa esportivo porque vocês davam as entrevistas únicas, são... É difícil ver jogador... Por que, que jogador ele se preserva muito? Por que ele se preserva muito em falar? Por exemplo, eu tava vindo conversando com um mano que tá gravando comigo sobre o Neymar, por exemplo. Eu vi, não sei se foi o Neto, alguém falando assim, tipo... Ah, que o Neymar reclamou que o povo brasileiro meio que não tem um carinho que ele merece, não tem um amor. Aí eu meio que, não sei se foi o Neto, me desculpa, eu não sei quem foi que falou. Aí falou uma parada, falou assim, porra, Neymar, mas também, mano, você não fala nada, você não, não se expõe, você não... Não fala direito, é muito, muito... Muito, vamos dizer assim, fechado, muito barrado. A gente sempre acha que é marcas. Por que, que o jogador não, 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 se, não fala muito, assim? Não sei se hoje tem a parada de patrocínio, né? É. Porque, tipo, às vezes a gente tá vivendo uma época meio que se você se expor, você é, perde muito patrocínio, perde muita coisa, perde muito dinheiro, cara, de você ter a sua opinião. E para mim a opinião é o seguinte, você tem a sua, eu posso... Vamos dizer você me dá uma opinião, eu não gosto. Você tem um programa, porra, eu não curto. Hum. Não assisto. É assim que você... Né? Não... É, então, eu, eu acho assim que deve ter alguma resenha, negócio de marca, de... Também sabe? Acho que isso. você não pode... Mas eu, eu, eu sou do princípio que é o seguinte, você tem que ser você, velho. Vai lá e dá a sua opinião. E não, você não precisa agradar, não precisa concordar. E ninguém tem que concordar com você. Só que você tem direito a ter essa opinião. Né? Então, de falar alguma coisa que você não gosta, que você não curte... É... Você já se ferrou Você muito tem... é porque... falar? Putz, eu já perdi muita coisa por, por, por algumas coisas que eu postei no Instagram, assim, mas tipo. Eu só não posto mais porque eu não tenho tempo. Pra ficar, eu não gosto de ficar discutindo Instagram, tá ligado? Tipo, eu já gostei. Quando eu entrei na internet, jacuzão, burrão, não sabia nada de tecnologia, porra nenhuma. E nem sabia dessas porra de hater que tem com os caras. Mano, imagina, porra, rede social, você fala com os caras, os caras falam com você, mano, os caras chegava lá com dois pés no meu peito, seu imbecil, seu palhaço, <laughs> seu não sei o quê. E eu achava no começo que eu tinha que responder esses caras tudo, velho. Aí mandava, todo mundo mandava pra cá, tudo caralho. pra cá. ah, Zé Ruela do cara. comecei a arrumar. Ficava perdendo o maior tempo xingando eu Ficava, mano. E, pô, o vaca até pingava de ódio, Falou, mano, como é que o cara falou isso aí pra mim? Eu nem conheço ele, mano. <laughs> por que, que ele tá Porque... me xingando, mano? Filha da puta. Pô, tinha uns moleque de 15 anos, chegava lá, pô, fraco, burro, não sei quem, eu olhava, no olhava, meu moleque tem 15 anos, tá falando que eu sou tudo isso. Mas deixa isso aí, que a vida vai mostrar pra ele. Não vai ser eu que vou ensinar ele nada, né? Então, mas assim, perdi muita coisa dos caras e lá e. Por... Por, por ter uma opinião, eu acho que todo mundo tem, tem que ter opinião, né? Tipo, principalmente no jogo, que é aquela resenha que eu tô falando para você. Pô, você precisa zoar toda vez que o adversário perde, não? Mas de vez em quando é legal, cara. Ai, isso gostoso. aí faz parte. Não, eu acho que faz parte. Eu acho Sabe? que o lance de tipo, você brincar, sei lá. Palmeiras ganhou do Corinthians. Você vai zoar? Nós cê... vai ficar tipo, caralho, filho da puta, mas deixa nós ganhar um. É, não. é, isso é aí. o que eu acho de futebol. Mano, eu sou o tipo do torcedor que eu sou o seguinte. Se eu tiver no meio da confusão de torcida que é um corintiano, São paulino na minha frente, em vez de eu chutar a cara, eu vou pegar na mão do cara, levantar e falar, mano, vamos sair fora. Porque <laughs> o bagulho tá louco. Então, eu não, eu não sou torcedor de... Eu sou palmeirense pra caramba, eu não sou torcedor de agressão. Pra mim, futebol, entre as coisas mais importantes, é a menos importante. Tipo, é zoeira, é brincar. Você tem amigos que... por causa disso, né? Você tinha amigos em outros clubes? Isso pra caramba, velho. No Corinthians eu tinha... O Dido e Vampeta são amigos meus desde seleção de Júnior. sabe, a gente jogava contra, gente chegava dentro do campo, a gente nem se olhava na cara. Não tinha parada de cumprimentar, sabe? Se sobrasse uma canela, o outro dava no meio, e assim que é. Cabou, acabou, acabou. Você perdeu, você me zoou, é, você perdeu eu Vou te zoou. E, e, e vice-versa, então tipo, e sempre foi assim, é para mim até hoje. Então tipo, eu gosto de zoar ali, eu vejo. que tem uns caras cara que ameaçam até de morte depois, no direct lá, essas <laughs> coisas. Falo, mano, será que eu falei alguma merda? Eu vejo que. Mas a grande maioria do torcedor, ele é normal, mano. De... É desse jeito. O cara que ela assistiu o jogo perdeu, ganhou xingar o time dele, brigar com o time dele. O Vampeta falou e muito para do Marcão ver aqui, né? Vou ver aqui. Ah, o Vampeta ver aqui. O Vampeta é resenha irmã, Nossa, o O Vampeta é você mano. não pode falar bom dia pra ele, que ele contou a história de uma hora. É não é mesmo? Mas aqui isso é bom. É. Que a gente, se você pegar o podcast inteiro. O que eu e o Mítico falou dá uns 12 minutos. Menos. <laughs> Aí o Edilson falou dois e o Vampeto falou o resto. E é. é. O Edilson louco jogou pra ir pro com o Marconi. Jogou com o Edilson também. Ah, o Edilson mano, jogou o Palmeiras. O Edilson Palmeira, é né? doido também. Né, ah, a gente mano. se encontrar muito em seleção, né? Fora que a gente tinha jogado no Palmeiras com o Edilson, com alguns jogadores do Corinthians assim, mas em São Paulo, a gente se encontrar muito na seleção. Ô, Marcão. E na seleção tinha zoeira, mano. Isso que é, ó, é era, ó, onda? Os caras que jogava no Milan, com os caras que jogava na Inter, de Milão. Sabe, se encontra... é, quando se encontrava lá e ficava na resenha, na mesa, era é, nós deitamos, sabe? Tinha muito isso aí. Então, tipo, o que eu levo pra, pra minha, minha parte torcedora hoje isso aí. Tipo, do outro lado tem um cara que é gente boa pra caralho, velho. Ele só joga num time diferente. Do outro lado tem um, um cara gente boa pra caramba. Ele só vota num partido diferente, uhum. sabe? o outro lado tem um cara gente boa pra caramba. Ele é de uma religião diferente. E aí, velho? É isso Senta mesmo. com o cara, e Foi, acabou, sabe? Agora, ah, porque o cara é assim, eu não quero mais Não é mais, pô Viadagem do caramba e em 99, vocês já sabiam que ia ganhar? Você sentia, tipo? Do que? Contra o Corinthians, aquela semifinal é Porque aqui eu tava assistindo o jogo Porque eu sou de 96, eu não... não você tinha, era um pivete Tinha três anos e eu não sei Depois assistindo esse jogo, eu falo assim, mano Porque eu pensei que o Corinthians tinha jogado mal O Corinthians jogou bem pra caralho Os Dois times jogou... bom dois times bom pra caramba Dois times feitos pra isso aí, pra Libertadores Ninguém sabia quem ia ganhar é, é, tipo, foi da hora a gente ter ganhado. <laughs> Ele lembrou agora, né? lembrou da sensação. É, foi, foi, é, porque era um primeiro jogo, assim, era, era a primeira vez na história dos clubes, pô, clubes centenários, mano, que os caras estavam se enfrentando numa Libertadores da América. Semifinal, Nossa, né? Nós éramos times ali nacionais. Né? Tipo, muita moral que no Brasil, todo mundo conhecia. Praticamente mas... todo mundo convocado. O São Paulo já tinha ganhado o Libertadores, o Grêmio, mas tipo assim, a... o Palmeiras e Corinthians não... quase não eram time de Libertadores assim, de ganhar, tradição de Libertadores. Então foi a primeira vez que teve um derby numa Libertadores, velho. Então tipo assim, naquela semana foi tratado como o jogo mais importante da história dos dois clubes. Então, pô, nós tava aqui, ó, dos dois lados. Sabe, foi presença de estádio, torcida, lotado pros dois lados, mano. Tipo eu, sem experiência nenhuma assumir sumida. Começando a ficar careca. Pô, palme... eu, eu vou processar o Palmeiras um dia por um monte de coisa ainda. Eu tô fazendo um levantamento e tudo que o Palmeiras estragou em mim. <laughs> Começando a ficar careca. É que só tem a coroia. É, na época é verdade. <laughs> Essa, né? Essa é outra coisa difícil de admitir também, mano. Quando vai ficando careca. Você gostava de ter cabelo? Ah, você fica mais novão, né, cara? Mais bonitão. Depois você fica careca, você já fica. 10 anos mais velho, é velho, né? velho, batata. Você tá novo e carequinha. Mas, ó, mas o uma pergunta, tipo, outra dúvida que eu tenho, é, quando você ali no gol, o, o atacante de costas para você esperando a bola, você ficava tipo Ô, oh, vai raio, filho da puta. Não. Safado. Você é louco. Não ficava coletando, não? Eu, eu, não, eu já, eu, já tinha um, eu já tinha uma tática diferente, mano. Eu olhava pro centroavante com um cara de coitado pra ele ficar com dó de fazer gol em mim. <laughs> Porque Como você. Que era, te, cara. Ah, você fica provocando o atacante, mano. Depois o é cara verdade, faz o. Oh, né? Olha o tamanho do quadradão que você tem que defender lá do retângulo. O cara mete um gol vai lá, chupa, otário. Aí você fica bravo. É verdade. Então, tipo assim, eu não, eu não provocava você essas coisas Ficava com o cara, cara estadinho É. Tipo, faz gol não. Pô, que dó, <laughs> que dó do Marcão, não vou nem chutar, né? <laughs> Porque eu acho que se eu fosse goleiro, eu ia ficar cornetando. Não, mas, mano, sério, goleiro não. acho que é a posição mais, tipo assim, difícil, cara. Caralho, aí o gol é muito grande. Cara. É. é. eu tinha umas táticas assim que, tipo, a gente tava numa cobrança de pênalti, alguma coisa assim. É. Aí eu, eu não falava, vou pegar. Os caras normalmente apontam o um canto hoje em dia, mas ninguém fala. O cara que fala, vou pegar. Segura, porque se ele não pegar, o cara vai zoar com ele também, né? Então. Aí eu chegava assim, o cara ia bater o pênalti, o cara chegava na marca do pênalti, eu falava assim, ó, oh, o cara vai com Deus, boa sorte e aí. Professor, se ele errar, acabou? Ah, é, se ele errar, acabou, então. <laughs> boa sorte. Ah, aí, você fazia isso? Você fazia ah, isso com o Marcelinho? Não, não. Aquela 99? Não, aquilo lá eu só rezava, velho. <laughs> Pô, aquela só rezava, porque tipo. Ah, mas ali quando vai pros pênaltis. Você tem estudado os pênaltis, mano, do Corinthians. Só que o Corinthians tinha ficado na decisão por pênaltis uma rodada antes contra um time da Argentina. Eu vi onde os caras bateram os pênaltis, né? Caralho, mano. Só que aí a gente foi pros pênaltis e eu pensava assim... Mano, os caras sabem que eu olhei os pênaltis deles. Eles vão mudar. Eles vão mudar. Eu mudava, os caras batiam no mesmo lugar, velho. Caralho. E foi assim os dois. E o treinador de goleiro puto comigo lá, o, o Pracidelli. Você não viu? Você é burro! <laughs> Aí eu brinco com ele, eu falei: ele depois chegou no vestiário, eu peguei e falei assim: Ah, Carlão, se eu pegasse os outros, não ia ter moral, eu tinha que pegar do Marcelinho, é que era o pica, <laughs> velho. Senão os caras não iam lembrar. Mas era, era muito tenso, velho. E a gente não tinha preparação dos Eu tava vendo o Ronaldo esses dias, mano. Eu fui num evento com o Ronaldo lá, achei muito da hora. Que o Ronaldo, para mim, foi o maior jogador que eu vi na minha vida o fenômeno. Uhum. E eu cheguei com ele, e o pessoal perguntou assim para ele: falou, Ronaldo. Como é que era a preparação psicológica para você fazer, né? Pra você jogar a Copa do Mundo, pra toda a pressão? Ele falou que preparação psicológica, irmão. Os caras colocavam dentro do campo, falavam, vai lá e resolve, se vira. E eu falei, mano, e, e eu achando que eu não tinha, falei, mano, nem o Ronaldo tinha. Então, pra mim tá ótimo. Porra. Então, tipo, a gente não tinha muita preparação. Então teve muitas coisas Pô, e esse dia do, de 99, uma coisa que eu lembro muito. É que era assim, o que, que o treinador falou para mim? O cara falou, o para dele falou assim: "Marcão, vamos fazer o seguinte, vamos aquecer no campo". Eu falei: "Tá louco, Carlão? Campo cheio". Falou: "Vamos aquecer no campo, porque a torcida vai xingar você". E depois quando a gente for jogar, já tá acostumado, já tá acostumado vai xingar os outros. E foi verdade, eu e fomos aquecer lá no gol do fundo no Morumbi, a hora que a gente subiu ali. A torcida do né? Corinthians atrás? Torcida do Corinthians. Hey, Marco, aquela, aquela, aquela gritaria, né? E é legal, cara, porque a hora que os caras estavam falando aí, Marcos, eu falei, caralho, os caras me conhecem, mano, sabe meu nome, velho? <laughs> louco, né? Mas isso não atrapa... tipo... Não, aí na hora do jogo os caras foram gritar, xingar o Paulo Nunes, xingar <laughs> o Ozeia, xingar os outros. O Marcos já, animou, xingado. Os cara já tinha Os caras já tinham xingado, já tinha gastado tudo comigo no aquecimento. Pode tomar gol, velho, não tem problema nenhum. Mas olha isso, viado, que bagulho de. É, umas coisa As louca, né, xingando. mano? Eu nunca teria tido uma ideia dessa na minha vida, mano. Da hora, mano. Mas no jogo, por exemplo, se os caras tá te xingando, você fica puto ou você nem, nem. Não, nem. Nem presta atenção. Nem presta atenção, mano. Você fica concentradão ali. Mas deve ter Você escuta, que pega mas milha, tipo hein? assim, mas é legal, cara. Pô, faz parte do futebol a torcida adversário é? te xingar. <laughs> Pô, se todo mundo. gritar seu nome é porque você tá ajudando os caras pra caramba, né? Tipo. Então o goleiro, pô, a gente ia jogar na Vila Belmiro, essas coisas assim, mano. Os caras xingavam, gosto. Na vila é duro, porque os caras cuspiam e pegavam na gente, mano. <laughs> que é pra perto. trás ali a torcida ficar perto, né? Que merda, mano. Mas ficar eu sempre gostei, mano. Você. Às vezes eu trocava resenha com os torcedores ficava ali atrás falando, mano, tá me xingando, mano. eu não tô fazendo porra nenhuma dos caras. É, isso cara. Tá então, tipo, assim, era legal, mano. E a gente batia papo dentro de campo com o jogador também. Quando eu ia. Teve umas par de vezes que eu fui pra área. <laughs> E aí minutos. eu fui pra área e eu falava, pô, acho que foi contra o Corinthians, mano, que tava o Chicão, os caras falava ah, você viu que o goleiro foi um gol de cabeça semana, né, Chicão, fica vendo o guardão com o Palmeiras e o Corinthians. Você falou? Marca ele que esse cara é louco. Cara, <laughs> cara, mas você falou isso no jogo, na no hora do escanteio. Ah, porque no campo os jogadores conversam pra caramba, né, tipo, eu não, não sei como é que é hoje se é assim ainda, mas na época a gente conversava, trocava ideia, zoava. Falava, ah, você não faz gol aqui nem a pau, velho. Tipo, brincando. Mas quando era um, uma intimidade, um cara que você conhecia fora do campo, sabe? É isso que os jogadores já falaram aqui, que é normal eles ficarem conversando no campo. O... Eu não imaginava, eu pensava que era um bagulho mais. Mas não, é o que é. eu queria falar de 99, porque, pô, é muito emblemático a defesa do Marcos. Hum. Mas, tipo, quando vai pros pênaltis, você não vai sair como culpado. O culpado é quem erra o pênalti. É. O goleiro, ele só se consagra. Então ali você, tipo. Cara, ainda pegar o do Marcelinho. É, né? Que é especialista na parada. É, o goleiro ele tem a responsabilidade, porque se ele não pegar nenhum, o time dele perde. velho. Mas só que você tem cinco chances. né? O batedor tem uma. É... Uma vez o Luxemburgo queria que eu batesse um pênalti lá contra o Sport Recife. Eu falei: no professor, Deus me perdoe. senhor nem me fala isso aí, que eu vou ficar pensando <laughs> tanto em bater o meu que eu não vou pegar nenhum. Porque eu é não, pegar. Era meu, não era meu, não gostava. Não era o Rogério Ceni que. Roger era batedor do São Paulo oficial, o bicho é. tava pegando ele que batia, tipo eu não. Palmeiras se teve um monte de batedor ferrado de pênalti. Eu nunca treinei, nunca só brincava com os goleiros lá, mas tipo, mas os cara que falam fala que vai bater fala que o problema não é o pênalti, o problema é a caminhada do meio-campo até na marca do pênalti. Nossa. Tipo, que o cara tem aquele tempo de pensar. Vou bater no mesmo canto, vou é. mudar. Nossa, mano. Sabe aí você vê um goleiro tipo, imagina os caras, tipo. Eu fiquei com a moral, né? Tipo, ah, o Marcão pegou o pé no Marcelinho, os cinco do Palmeiras que bateram no Dida. É, tem essa. E fizeram. Não, e tem um lance que O Dida, de, vou tipo... te falar, mano. Eu treinava o Dida. Não, fala que o Dida é porra, assim, né? Mano. O Dida você abriu os braços, pegava nas duas traves. <laughs> Dava mano. Pô, eu, eu treinava? Pô, a gente treinava. Dida é seleção. bom pra caralho, né? Pô, demais. Né, eu treinava, a gente foi pra seleção em 2002, foi o Dida e o Rogério. Teve uma vez lá que, quando a gente chegou nos mata-mata. Que os caras. Aí a gente começou a treinar pênalti, que na época podia acontecer de ter pênalti, né? Pô, os caras bateram 30, acho que se não me engano a gente pegou 18. Caralho! Caramba! E, Mais os 50%. três goleiros assim de, de coisa. Aí o Filipão puto. Ah, esses caras não sabem bater, Ainda bem que eu tenho os goleiros bons aqui, porque. Os três era muito bom no pênalti. O maldito era sensacional, mano. O Dida pegava demais. Antes da gente ir pra seleção, só saber da resenha de 99 porque o Palmeiras é campeão da Libertadores. Nos pênaltis, né? Também. E depois tem a final do Paulistão contra o Corinthians, né? Sim. Vocês já foram pra que tirar onda? Foi né? né, é. uma briga, né, Vocês foram pra tirar onda, né? Que cês, os caras ajeitou tudo de cabelo verde. Falou, mano. Porque ah, o Corinthians gente... ia, tipo assim, vocês estavam na cabeça, tipo, mano, o Corinthians pá, vai ser campeão, né? que tinha uma vantagem. Ali foi pra tentar, tipo. Mano, a gente chegou naquela semana. A gente jogou com o time em reserva no primeiro jogo e o Corinthians, acho que ganhou. Dois, não lembro o resultado. Exato, não o... lembro, mas eu lembro que o fez mas, a tipo, vantagem. Fez a vantagem ali. Depois de passar esse domingo que o Corinthians ganhou. A gente ficou numa semana que a gente podia ter perdido tudo o campeonato em uma semana só, mano. Tipo, a gente ia ter os Libertadores quarta e domingo Corinthians. Ah, Se aquela ser... semana fosse ruim, você perderia tudo na semana. Tipo, as duas finais que você disputou, né? Então, tipo, jogou uma carga pesada para nós disputar e a final. E não ia adiantar nada ter eliminado o Corinthians na semifinal se perdia a final, né? Entendeu? E a gente tava se trombando demais, Palmeiras e Corinthians. Tanto em Libertadores como em Paulista, geral. Então, tipo, quanto mais você tromba com o time. Guspi <laughs> Quanto mais você tromba, mais a rivalidade Mais televisão, mais aumenta Mais inflama o negócio, né E aí a gente ganhou o Libertadores, não tipo Ufa Ganhamos o Libertadores, <laughs> vamos Zoar o Corinthians, né, mas tipo Mas o Paulo zoava, o Paulo Nunes zoava direto né? Ah, Ai, você mano, cara, isso do era hora pra Do lado legal, tinha mano. Paulo Nunes mas do lado tinha um Paulo Nunes, do outro lado tinha o Edilson De certo ia dar alguma merda <laughs> No final de semana, né, tipo A maioria dos caras era susta mas esses dois gostavam de arrumar uma tretinha mano, lá. Mas era bagunceiro é. com isso, né? De vestir mano? máscara, Nossa. essas coisas. Mano, tinha jogo que era legal pra caramba. Tinha jogo que isso, mano, vai dar merda isso aí. E, fazer... e eu lembro que o Edilson fez a embaixadinha. Foi quando o Edilson fez a embaixadinha, que era o Júnior, que era amigo dele. Deu uma bica na bola, deu treta assim, mano. Eu dei uma voadora lá no bolo. <laughs> O Roque Júnior tentou pegar você o Renato, fez? que era o goleiro. Sa... Não, você guerra. sai correndo pra caralho. Eu falei, mano... É, a hora que eu vi o bolo, né? Fui pra torcida, né, velho? Vou fazer... Vou eu... dar logo a voadora. Já dei logo uma voador <laughs> não acertei ninguém pra não perder, perder a amizade. <laughs> mas dei no meio, passa só o vulto. <laughs> é. E voltei pro gol. <laughs> tipo, pra torcida. Fiz a minha. Já fiz a minha. É, Tem alguém ó, aí, ó. Vocês viram lá. Que eu pulei, o cara que saiu, <risos> né? <risos> Mano, esse bagulho foi muito louco, né, irmão? É, mano. E eu achava, mano, pra te falar a verdade, eu achava legal quando tinha essas pegas dentro de campo, assim. O Edilson falou que era todo dentro mundo do mundo amigo. Campo. dentro do campo tem uma certa. Quando partiu pra fora, né, mano, de torcida, que é o problema, que é. aí, sabe? Dentro do campo você não vai achar um jogador armado. É. Sabe? Em tipo, pegar de um... madeira. Pô, se os caras saem na mão, pros... tipo hoje, se o cara sair na mão, tem alguma treta. Algum... O cara não faz hoje, mas, tipo, se ele der uma treta, o cara suspende. Sim. Deixa um monte não, de jogo o fora pra caramba, quatro. Tudo então, amigo. É, é, era tudo amigo, mas tipo, mano, competição, jogador competitivo, velho. Nossa, mas naquela Sabe? época tinha umas trocações, mano. Não, mas o, o que o Vampeta falou que era da hora, que ele falou assim: é que nem tá agora. Ó, o Palmeiras tá sete, acho que sem perder do Corinthians. Sério? Não, sem. É, sem perder. Caralho? Sete só, tipo, empatando ou ganhando. Acho que sete ou oito, não lembro, mas, tipo, a gente não ganha dos caras. Ele falou, mano, na minha época. O Palmeiras ganhava uma, não grava outra. O Palmeiras ganhava duas, não conseguia ganhar duas. Tipo, é, era muito equilibrado. Era muito equilibrado. Era muito equilibrado. E o eu queria saber do lance quando você foi convocado, que você foi comprar uma mala, né? <laughs> não. que eu tinha uma mala da... Os caras contou pra você aqui? Não, não. Mais ou menos. Tô... Não, porque eu ia viajar sempre com uma malinha, uma malinha sem marca lá, cozida. <laughs> Mano, é, eu... Mano, é verdade, cara. Eu ia pra seleção e odiava poterna. Nessa época a gente tinha que ir chegar chegava lá tudo alinhado, mano. Era boa. Ah, aí você chegava lá, mano, e aí, tipo. Mas o mais da hora era os caras que ia jogar pra fora, que era Jacu, que nem eu, e queria voltar achando que era italiano, que era. né? <laughs> terno. Vinha de gravata borboleta. <laughs> e eu chegava com o meu terninho. e o cara, Marcão, pô, você já tá vindo pra seleção há um monte de tempo, cara. Olha o seu terno. Olha a sua mala. Você falei, é titular. É, pô, você é titular da seleção, velho. Viaja pra uns lugares aí. Eu falei, porra, o que eu faço? Cara, pô, aqui na Alemanha tem uma, uma avenida que só tem Louis Vuitton, só tem isso Falei, mano, vamos lá comprar um Louis Vuitton. Então agora eu vou meter o cartão pra cima vou comprar uma porra dessa, mano. Eu só sei <laughs> que eu comprei uma malona pica da Galaxy. Nunca mais fui convocado depois disso. Minha <laughs> mala tá lá, velho. E quanto quando, foi? quando quanto ah? foi? Mano, era uma fortuna, meu. Eu comprei um Louis Vuitton e ficava esperando só pra testar a mala. Aí não foi, <laughs> é 2005, isso aí. Já, mas fui de 99 a 2005, a mesma linha, velho. Nossa, <laughs> a mesma <laughs> pô, a mesma. Eu queria ser muito. Mas não, não tem, não sei, hum, mano. Não, sim, sabe, tem uns caras que não sabem se vestir, né, velho? Eu não... Às vezes os caras me chamam aí numa parada muito legal e ah, não ah, não tem roupa isso, não, velho. <laughs> não vou porque não, não tem vai, povo, né? Não, não né? não combina, não... Pô, e na seleção os caras vinham, é mas o Júnior... O Juninho Lateral um dia chegou lá de gravata borboleta, parecendo o um Vando, com aquele cabelo dele, com a gravatinha borboleta italiano, todo com a camisa de bolinhas cara caras, <laughs> de <Deus, risos> que, que, tá... que porra de roupa Não, porque ela é da Itália. Ó, Itália ah, Olha tipo de... o corpo de italiano que você <laughs> tem. Aí, de, <laughs> Des, desse tamanho, ou Quando foi a sua prim... Você lembra da sua, primeira... sua primeira convocação para a seleção? Como que foi? Onde você tava? Você viu... Como que, como que é você. Convocado. Mano. É, eu te ligo antes, falou assim, te convocar. É. Ou você saiu na TV? Os caras ligam, acho que pro clube pra saber se você tá em condição física, se tá algum, algum problema, né? Eu fui convocado em 96, nessa época que eu falei que eu entrei no lugar do Veloso. Porque eu era goleiro da seleção de júnior, os caras tinham uma. Os caras sempre chamam um goleiro de júnior pra... pra ser convocado. Assim, na minha época chamaram pra ser reserva do Zé Caralho. É, Nossa. foi em 96, mas o titular era o Veloso. Eu tinha feito algumas partidas, mas pelo fato de eu ser da seleção de júnior, os caras... Isso é habituar. Depois eu fui. Em 99, que a gente. Eu fui eleito o melhor jogador da Libertadores. Ganhou um cascarinho? Ganhou um merenguezinho. Ganhou um carro, mano. <laughs> Ganhou um toetinha. <laughs> Era verdade, era Copa ah, Toyota, Ah, os caras que eu dividisse. Deus. Falei, vai se ferrar, ferravam, dividir Pô, Neymar, Deus castigo. Falei, que se lasque. <laughs> Pô, vocês tudo ganham bem pra caramba, eu tô cozido aí, tipo. Ganhou tinha... Corolinha, Corolinha? É, tinha o Parmalate e tinha o Palmeiras, né? Só tinha eu, o Veloso e o Sérgio, que era da do, do Palmeiras. O resto era tudo Parmalate. Os caras ganham tudo bem. Aí os caras fizeram uma reunião, né? Ó, o prêmio, o que, que a gente vai fazer? Vamos dividir? Só que não chamaram os goleiros. Porque nunca ninguém tinha ganhado de goleiro de admirar o jogador. Aí eu ganhei. <laughs> Vamos dividir. Falei, não tava na reunião. <laughs> eu não vim que esse dia. O que vocês falando? Dividir não. Não, Aí, mano, acabou. Férias. Na época tinha férias no meio do ano. Você pegava 15 dias no meio do ano e 15 dias no final. Que era você jogava todos os campeonatos, né? o São Paulo, Paulista, Copa do Brasil. Brasileira. Brasileiro. É... Libertadores. É, Libertadores, quem tava. Então você passava... Eu lembro que a gente teve ano assim que a gente jogava terça, concentrava Quarta, jogava quinta, f... concentrava sexta, porque dormir tinha jogo, era Meu assim, Deus. batidão. E aí, beleza, aí peguei férias, mano, grandão, campeão da Libertadores, merengue no bolso, fazendo uma casa lá em Oriente, tá, não sei o quê, fui pra lá, mano. Aí tô lá no sítio, muito de boa, com o do lado, descalço, sem camisa, aí chega a minha prima lá de Oriente e fala assim, ó, oh, tem uma notícia maravilhosa para você. Eu falei, o quê? Tinha sido convocado a seleção pra Copa América, tinha ido o Dida e o cara Germano. É, parece que o goleiro da seleção lá se machucou e o Vanderlei Luxemburgo convocou você. Mano, eu fiquei puto no dia. <laughs> tava quietinho. Falei, mano... Porra. Tô bebendo não, cerveja. Mano, imagina, você faz o trampo aqui. Você faz o trampo aqui. Puto. Todo dia, mano. Fim de semana eu vou descansar. Não, não. Cê trampa, trampa. Pô, tem aquele seu dia que você. Já pegou um dinheiro, tá com dinheiro no O que você vai fazer? Vai acumular dinheiro a vida inteira e, o... e aí. Não vai viver? Aí os, o dia que você tá de folga, mano, tipo, você vai ter os quatro dias ali que você vai arregaçar, os caras falam assim, mano, tem um negócio bom pra caralho pra você. Você não quer, mano. Você tá de boa. O, é o Vitor fechou a, volta, a conversa velho. com o Marcos. Domingão, hein? Eu falo, porra, é tudo que eu queria. Ah, não é? Dá vontade de falar, mano? Aí eu fiquei puto, mano. Aí... Pensei em não vim, juro por Deus, pensei em não vim. <laughs> Falei, mano, só que se eu, se eu não for, é for. Mano, acho que é tem essa, né? É, você tinha isso aí, tipo, você falar que não vai, você pode, você tem. Vai nunca mais, né? É. Mas depois, velho. Os você não vem quando quer, porque. Quando você não quer, que que eu tenho que te chamar quando. Né? Então, tipo, tem uma. E, normal, né? Sim, porra. Normal. E tinha uma pressão em cima do, de você, porque, pô, você era o titular da Copa, mas no banco era Didi e Rogério Senne, cara. Você acha ah, que tinha sim. uma pressão? Você fala assim, caralho, eu tenho que catar muito, mano. Sim. Tem que catar tudo. É, os caras falam, ah, você era amigo do Filipão. Eu falei, eu era amigo, mas duvido que o Filipão, conhecendo o Filipão, <laughs> que ele vai falar assim, não, os, do, os do outros dois é melhor, mas você vai ser meu amigo, então vamos perder juntos. Ah, não, não é possível. É... Não, não Então entendeu? É tipo... Mas isso aí eu fui convocado para essa seleção de 99, o Dido era titular. E aí fomos campeão, e foi bom, mais um merenguezinho. <laughs> Copa das Confederações, aí já, já dali pra frente foi a sequência na seleção. Mas essa da Copa aí era. Mas a pressão sempre é boa, cara. Você ter. Tipo assim, os caras me ajudavam, mano. Eu tenho uma gratidão enorme do Didi e do Rogério Senna, assim. Os caras chegavam antes do jogo, mano. Pô, porque ali é o Brasil, velho. O Brasil é a Copa. Não é quem vai jogar, é, mano. O importante a gente voltar aqui, todo mundo. Campeão, mano. Hoje em dia eu acho que não, não tá mais assim, sabia? Pelo menos é o que transparece. Pô, eu lembro o Rogério, os caras me treinavam, mano. Os caras, o Rogério bom. batia bem demais na bola, tal, tipo, então a gente tinha o um treinador de goleiro, mas os caras chutava, treinava pênalti. Os caras, pô, como é que tá a sua luva? Porque essa bola hoje tá escorregando, fica de olho o Dida, porque jogava na Europa também, tinha, né? Ai que da hora. É, então tipo assim, eu tenho os caras já tentaram muitas vezes, assim, em redes sociais, essas coisas, colocar eu contra o Dido e o Rogério pra cornetar, falar alguma coisa, mas, mano, eu não tenho nada pra falar dos caras, velho. De profissionalmente. Assim, Na hora que de... tava lá convocado, tipo, mano, nada. vamos ganhar desses caras. É, era sempre assim, mano. É Brasil aqui, a é seleção, Brasil, tamo representando o Brasil. Nunca falamos desse jeito, mas é o que todo mundo acho que pensava, entendeu? Eu tenho que voltar campeão. O que parecia que esse clima da Copa de 2002 era muito bom. Muito. Muito bom mesmo. Porque, tipo, tem as imagens. Acho que tem muita imagem. Que a Fátima Bernardes fez, que eu acho que é o que tava mais ali próximo com vocês, que vocês estavam, tipo assim, no hotel, esse tomando um cafezinho, reserva, sambinha, pá, sempre, tipo, um astral bom. Tipo, mano. É, porque teve alguns jogadores que não jogaram. E aí, às vezes, no, no time, o pessoal fala assim, ah, mas isso aqui não jogou. Isso aqui não teve tanta importância. Mas quando você vai para um campeonato que você fica 50 dias concentrado, todo mundo tem importância no seu grupo, no grupo. Às vezes os caras vão, às vezes, para... Cara bom de grupo. Porque 50 dias pra você ver o cara se acordar com o cara. Jantar com o cara, treinar com o cara. Tipo. Tem jogador que é essencial, tipo, numa pré-eleição, por exemplo? Mano, eu sempre gostei muito de jogar com jogador da Bahia, velho. Sabe, Júnior Baiano, Ozeias, vampeta Pilso, Juninho, Vampeta. Esses caras tá sempre feliz velho. É impressionante. Então, tipo assim, tanto na Libertadores como na Copa, tem a turma do Batuque. Os caras chegam, você tá desanimado. Os caras já tá de manhã assim. Quem que era os caras do Batuque? Ah, lá era na seleção? É. Edilson é bom pra caramba de cavaco. Né? Os caras tinham um. Tinham um grupo. Os caras tinham um grupo profissional ali. <laughs> Não, eu até brinco com Ronaldinho. os caras e assim, mano, sabe por que, que nós ganhamos a Copa de, no... de 2002? Porque nós era a única seleção do mundo que nós tava no fuso horário certo, mano. 4 <laughs> horas da manhã nós tava voando aqui. Quando o jogo era 4 horas da manhã lá no Japão, que era cinco horas aqui, Online. rapaz, seu horário ainda tava por cima. <laughs> então tipo, o fuso horário do Japão banano não mudou nada, só mudou de tá claro e tá escuro, né? Tipo, mas assim os caras batiam um pagodão lá, então, então tipo assim, Teve muita gente que não jogou, mas todo mundo era qualificado para estar ali. Qualquer um que entrasse na seleção tinha essa oportunidade de levar quem que você quiser. Ali, o então, Cleberson, tipo, assim, na final jogou para caralho, sabe? Então tipo, no gol como você falou, não precisava, se tivesse tido algum problema, tivesse entrado qualquer um dos goleiros, né? Só ia goleiro se manter. Fora. Então, tipo, teve alguns que não tiveram sorte de jogar, assim, que não participaram tanto, mas que fora a gente vai ver de importância de grupo, assim, os caras foram fundamental, velho. Mas não, porque... tinha, não tinha uma conversa entre tipo assim, Mas não. era muito amigo, mano. Se zoava, Brincava, não, é, mano. É muito... É, vocês zoavam, sabe? Não, isso parecia muito. Vocês eram muito próximos, tipo, é. tava muito legal aquele clima. Tava. Vocês estavam vivendo. E eu, tava, eu perguntei pro Vampeta, né? Falei assim, pô, Vampeta. Porque, tipo, a França tinha acabado de ganhar, era a última campeã. Eu acho, tipo, que a seleção naquele momento, quando chega pra Copa, chega a todas as delegações, não era favorita pra aquela Copa. A ah, do Brasil? É. Você é louco, a gente quase não classifica, mano. A gente classificou na última rodada. Com os gols do Romário, os né? querendo matar nós aqui, tava. Tá, <laughs> é, todo lugar que a gente jogava, eu tô Romário, oh, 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 Romário, <laughs> oh, que os caras queriam que levar, oh, levasse o Romário. A gente falava, ah, professor, professor, levou o Romário. <laughs> Pelo amor Até de vocês, Deus. Até vocês, cara, Você chegando os caras ficam xingando nós. Não tem nada a ver com isso. Porque qualquer um levava o Romário, velho. <risos> <risos> sabe, Ninguém tipo, não entendeu na época. É. Mano, os, os treinadores, eles têm os. Os Sabe é, é a mesma coisa, tem o Alex, cara. Ele levou o Ricardinho, o Alex jogava no Palmeiras. Né, que, tecnicamente o Ricardo. O, Alex o machuca, muito né? mais ele com o Ricardinho no. No Corinthians. Ele no, no Corinthians. Aí você fala assim, qual que é a sua opinião? Pô, a minha opinião é que o Alex era muito mais meu amigo, mas tipo, eu não sou treinador de seleção. Então, tipo, pra chamar um, você tem que tirar um. Né? E você é goleiro, você não é, pode querer você ser não pode, treinador? É, ficar. Mano, eu acho que tem. Eu nunca fui de sair. Não sei se, se tem gente assim, mas eu nunca fui de sair. Pô, tira aquele cara que ele tá prejudicando. Mano, seu é o trampo, velho. Sabe, não tem. O meu é pegar no gol. É, é <laughs> tipo. Então quando o pessoal fala, tal pessoa. O, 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 tal pessoa tinha que estar. Tá. Quando o, tal pessoa tem que estar, tá, alguém tem que sair. E para você falar. Tal pessoa tem que sair? Tal pessoa tem que sair num grupo que você convive, parece. Eu, eu tipo, acharia. Pega mal. Se eu fizesse isso, eu acharia trairagem. Uhum. Então, tipo, o que, que a gente fala? Não fala nada, mano. Deixa, né? Deixa o qualquer folha. Nossa, mas essa É a opção é... dele, ele que vai também ter a responsabilidade dele, né, então... O Vampeta falou que o jogo com a Turquia, ele falou que foi o mais difícil. Foi a Turquia ou foi a Bélgica que ele falou? Não lembro. Não qual é. pra, qual jogo para você foi o mais treta? Você falou assim, puta que pariu, fudeu. Ah, mano, assim, dos jogos, assim, a Bélgica, a Turquia, eu peguei bastante bola, mas tipo assim, eu, pra mim foi o primeiro e a final, mano. O Pô, primeiro é, pela estreia? A estreia na Copa, mano, né, tipo... Não... Eu não tinha... Pô, eu tinha começado a jogar em 99, velho. Em 2000 eu tinha jogado a Libertadores, em... Do, é, 2000, prat... 2001 eu fiquei praticamente quebrado o ano inteiro que eu tinha operado o punho. Mano, 2002 doideira, eu voltei né, e aí o Brasil tava naqueles altos e baixos, o Filipão assumiu e me colocou como titular. Então, tipo, tipo, eu não... Pô, eu nem sabia, velho, que, que, que fazer numa Copa. Tipo, falei, mano, aí... Você virava goleiro da seleção, os caras te chamavam um monte de coisa. Uma vez eu fui no, no, no programa da SBT, que era comemoração de alguma coisa do Barbosa, que foi o goleiro da Copa de 50, velho. E o que fizeram com ele na, na, na vida, assim, tipo, ele teve uma falha na final do Maracanã lá. Os caras pegam no pé dele a vida inteira. E eu conversei, e aí eu fiquei conversando com ele num canto, assim, né? Ele, pô, Marcão tal, não sei o que, pô, simples, um cara bacana, velho. E aí eu, eu vi que ele era amargurado, sabe? Tipo assim... É muito difícil carregar um peso desse aí antigamente, sabe? De, de, de você errar com a seleção e, e os caras te culpar sempre isso aí. Ele contou umas histórias assim que. Que as mães chegavam, assim, com, os, com as crianças pra ele e falaram assim, ah, esse aqui, ó, ah, foi o cara que errou na Copa, lá que fez o Brasil perder. Hum, Nossa, sabe? Cara! Sabe? Mano. Pesado. Mano, isso aí ficou muito na minha cabeça, mano. Eu pensava muito nisso aí quando eu tava lá. Eu não posso ser o culpado dessa vez. É, falei, mano. Você fazer uma merda que o resto da vida pagando isso aí, cara. Nossa. Sabe o que ele pagou. Então, a minha estreia eu, eu tava muito tenso. E afinal final, por, por ser uma final, né, mano? De Copa do Mundo e tal. Mas os jogos assim, sim, assim... assim eu... Depois do primeiro jogo, você fica mais... Estreiei bem, né? Então a tendência agora é evoluir cê... e crescer, né? Uma competição... Você fez s... promessa, não fez? Fiz. São sete jogos, então você... Você vai vale... <laughs> ali... Tudo que tem <laughs> sete jogos, você tem uma tendência a evoluir. Né? Dá pra você reagir. Diferente, por exemplo, vai numa final única e você faz... Você tem aquele jogo ali, mano. você é o pica ou você é o, a merda. Então, mas a Copa é meio que... Depois da fase de grupo é tudo jogo único, né? Então é tipo tudo... tipo É hoje, é agora. É, nesse mal. jogo. É, mas você teve três jogos ali de... Sim. De, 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 clu, de grupo, né? Pra, pra ver se você tá bem. vai a confiança é do ser humano, mano. O cara pega a confiança. É isso que é. Eu... Mano, eu chegou na final, que nem você perguntou. Eu sei do, do que você tá falando, né? Que... Mano, afinal tava tão tenso que eu. Teve um. Um terremotinho lá, assim que o prédio balançou acima. Caralho, eu isso vi? Pô, isso. eu até pensei, podia cair essa porra só pra não ter que jogar esse jogo amanhã, mano. Tipo. <laughs> tô Tô nervoso. <laughs> Se não é perder, vai ser foda. Eu cheguei no corredor, tava os caras tudo lá no corredor lá, mano. Nunca tinha visto isso aí também, um prédio dar uma. <laughs> Balançada, velho. Você é, é louco. louco. Eu ia ficar em choque. Você é louco. Hum. Mas, mas no meio da. No meio, no meio da, da Copa ali, do segundo jogo, vocês falaram, essa porra é nossa. Ou não? Vocês estavam uma confiança Ah, na já. final. Na final? Na, só na final, assim, que a gente ia pegar a Alemanha e a Alemanha tinha. Mano, olha isso. Aquele bala Nossa. que. Que era o melhor jogador deles. Ele o 13, né? Tinha ficado ele. É, tinha sido expulso, não? Ele tomou cartão. Puta, não lembro, ele mas lembra que ele não jogou. Então, então tipo assim, a Alemanha era um time fisicamente ah. fudido, mas, mas tipo, uma já, bola... a gente tinha uma qualidade. tinha no... a falta lá que é o 8 que bate? O Fringes? não lembro. 9. No... Mano, ele viu, né? Não lembro. É. Mano, uma cara bateu uma de três dedos, de longe. É, o Lúcio tinha falado pra mim, mano. Ele jogava com o Lúcio no Borussia... Não era no... É... é... Bayer Leverkusen. Boa. E aí o Lúcio falou, ó, oh, ele pega bem de três dedos, então você fica ligado. Então, tipo assim, todas essas informações, né? Na época a gente colhia muita informação dos caras que jogavam lá fora, né? Que jogavam contra os caras. E o Lúcio tinha me falado. Então, quando eu fiz a barreira, eu meio que esperei a bola fazer a curva para aquele lado ali, né? Então, por isso que deu tempo de chegar. Mas você vê como é uma informaçãozinha, né? Porque eu, Ajuda eu com a informação caramba. cheguei na ponta do dedo. Você imagina sem informação, não tinha chegado. Não, né? e a bola ainda bate na trave, mano. Ainda mais da aposta que você falou, que eu cheguei um dia antes lá eu falei assim: Senhor, misericordioso. <risos> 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 Se a gente ganhar amanhã, eu dou 50% do meu prêmio para as instituições de caridade. Rezei lá, voltei, deitei na cama, fui fazer o cálculo, né? 50%, velho. Mais 27,5% do de... ah, Rapaz, vai sobrar 20% para mim. <laughs> voltei lá no banheiro e falei, senhor, 50% não vai nada. <laughs> <laughs> Mas. 5 a 10% tá garantido. <laughs> eu tô querendo fazer um caô com Jesus, amanhã eu vou fazer merda. Se eu não, se eu não voltar lá e. Você renegociou, é, então. Se eu não renegociar, amanhã vai dar merda essa e, essa... Tinha, e tinha muitas coisas que os caras, pô, aí ia cortar o cabelo, porque você quer sair na foto da final da Copa, que jeito. Bonito, Bonitão. né? Não bonito, mas tipo, cabelo arrumado, raspadinho e tal, não sei o Pô, aí os caras tá na resenha lá, os italianos, ah não, porque não sei o que, resenha vai, resenha vem, não, porque os italianos não cortam o cabelo porque diz que perde a força. Aí eu escutei essa porra, mano. Aí você ficou encucado com isso? Pô, aí os caras rapando a cabeça, eu falei assim, mano, vou rapar meu cabelo. Caralho, <laughs> acho, acho que isso aí foi um aviso. Acho que eu é Agora, aviso, mano, vou jogar tudo descabelado, tudo arregaçado. Pô, o importante não. é ganhar é essa porra, velho. <laughs> Quer nem saber se você aí feio. O Vampê tá falando aqui. Ele chegou todo mundo para ir pra foto. Vamos! É, Vampeta foi bem. <laughs> Senão que vai aparecer só os caras, É, Vampeta foi, foi com o Marcão que ele pegou a camiseta do Marcão e jogou? É, eu quero saber foi. depois. É, que fita foi essa aí? Quero ver sua visão, <laughs> não, <isso>. não. <laughs> Filha da burra. Não, a gente tava lá, chegamos, né, mano? O Vampeta pegou os três, os três períodos, velho, da, da bebedeira no, no. Porque todo mundo, pô, pô campeão do mundo, velho. Agora foda-se, né? Porra, agora não pode um avião. <laughs> Regaça. Sabe, nesse dia só você sai de lá para porra, vamos chegar lá no Brasil a moral. Então chegamos, aí todo mundo bebia, dormia, tomava café, e, bebia, vampeta bebia, <laughs> cedo tarde à noite, velho, pegou Não, não dormiu. <laughs> dormiu nada. Mano. Nossa, <laughs> Ele chegou muito louco. O Vampeta é sensacional. Meu. O Vampeta é uma das melhores pessoas que eu conheci na minha vida. Aí chegamos lá, eu, ele meio chapado, né? Ele pegou, vestiu a camisa do Corinthians, pegou e falou: Ô assim, oh, Marcão, um, joga a sua, pega no camisa do Palmeiras, cara. Eu falei, pô, vamos mas a gente vai encontrar o presidente, cara. Como é que. Não, eu tenho duas na mala. Ele falou: eu tenho duas. Eu falei, você tem mesmo? Tem? Ah, peguei. Aí peguei. Ele falou: se fudeu, otário, agora vai nós dois encontrar o presidente. <risos> <risos> <de Palmeiras. risos> você é de Palmeiras, eu de Corinthians. Falei, mano, então, tá, vamos O bicho é foda. Né? Mano, e ele. Foi essa a resenha. O Vampeta deve ter muita isso. Ele tem muita história aqui, ele contou, acho que nem. Não, ele, ele... lembra de tudo, mano. Eu não, sabia, eu não lembro. Ele, ele é falou da, coisa ele coisa falou do da comemoração do bar dele. Vocês foram pro bar. Aí. Não, eu queria perguntar pra você: que você tava no campo. O Ronaldinho deu no gol cruzou? Nossa, boa pergunta. Cara, eu vou te falar uma coisa. Outro dia eu lembro que foi uma equipe de reportagem fazer uma matéria com ele lá. Ele bateu Cinco, seis chutes, igual não acertou. <laughs> Cara, eu não, terminei, tipo... Na hora que eu olhei eu falei, mano, o que, que ele queria fazer? Graças a Deus foi gol, mas o que, que era isso aí? É, eu não... é, ele falou que deu no gol. Ele falou que deu no gol. Eu falaria meu... também. É lógico. <laughs> lógico. Mas é, no outro dia, pá, fizeram, colocaram no mesmo lugar lá e paf, só papo por cima e papo, não sei o A Aqui tinha que acertar, ah, ele acertou. acertou. Nossa, é. porra! <laughs> é louco. Obrigado. Não né? acerta nunca mais. Nunca mais, mano. Caraca, Não, eu lembro, eu lembro, eu... Foi vi de virada esse jogo, né? Foi de virada. Mano, eu lembro foi. da sensação de ver esse gol de... Nossa, Mas lembra, foi muito louco. lembra mano. que o Beckham pegava na bola e todo mundo é... Que o Valper até contou que o Beckham pegava na bola o japonês. Meu é. Deus, o Beckham. Foi, mano, caralho. Mano. Nossa. É, o Beckham tinha, tinha morado pra caramba lá, tipo os ingleses. Mas o... A seleção era sensacional, mano. O meio, tipo assim, a gente... Pô, eu, eu acho que depois a de 82, sabe? De 94 também tinha muita... Mas tipo assim, a de 2002 era... Porra, velho, era uma nada, seleção era muito Cafu, foda. Cafu Roberto Carlos, tipo Meu assim... Meu Deus. Eu... Era quem na Lúcio Exato. e... Lúcio, Lúcio Rock, Rock, Rock Júnior. Edilson? Edmilson. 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 Nossa, Edmilson jogava mano, muito. Mano, aí tipo, <laughs> Kaká no banco. <laughs> Novinho, né? Rival do Ronaldo, Ronaldinho, mano. Quem era no banco? Denils, Kaká. Denílson, Kaká e Dilson. Acho que o Anderson Polga, né? É. O Luizão foi para essa? Foi. Luizão. E Valdo e Ronaldo e Ronaldinho. No... Acho que o Luizão sofreu um pênalti, pá, também. Não, assim, é, no primeiro jogo da Turquia. Luizão. Luizão não, era... o Vampeta falou é... que o Luizão era embaçado. Só pra cruzar. Pode cruzar que é gol. Era, é. né? fazer gol pra caramba. Mano, não, mas essa seleção. <risos> <eu> <risos> e ele que... falando do treino? Qual? Que os que... caras tirou o Ronaldo. Que isso, cara? assim. É isso aí. <risos> <risos> <Que> ele falou, mano. <laughs> <ele falou, risos> <falou. risos> que o Luizão falou pra ele, mano. Tirou o Ronaldo e colocou Você acha, o Olha ah, que você é tonta, rapaz. Você acha que o homem vai tirar o Ronaldo e colocar. Ô, oh, precisa falar desse jeito comigo? O <laughs> Luizão falou... era matador, velho. O Luizão era. Era só tacar o nome, né? Luizão era definidor. Muito véio. bom. O Vampeta falou assim, mano. Tava jogando o, o Rachão. O time reserva 3x0. Aí o Felipão. Então troca. Então agora titular o Luizão. Aí o Luizão ficou todo feliz, falou: Você acha que você vai jogar? É. <laughs> Ele tá querendo motivar o. Mano, Meu a gente nome, né? naquela Copa, a gente passava mais sufoco em coletivo, mano, treinamento coletivo. A gente tinha um time de reserva que era bom pra caramba, velho. Denilson, Rogério Didas, os caras, né? Tipo. Nossa. Pô, eu lembro que o Roberto Carlos chegava no fundo, cruzava, o Rogério pegava e pau nas costas dele, mas não tinha um goleiro que tinha em nenhum, uma outra seleção, uma qualidade é bom, é de bater bom, na mano. bola e repor não... mas ele ferrava com o nosso time, mano. A gente tomava sufoco, o Filipão ficava louco. pô, vamos perder, porque a gente tomava sufoco do Bambuzinho, mano. Bambuzinho assim, os reservas, né? então quando eu fazia o coletivo, então tipo, <laughs> talvez o time mais forte que a gente enfrentou na Copa foi o nosso né, mesmo, ah, ah, é é, Era muito bom, que cara, foda, era muito mano. bom. Que foda. Eu imagino. Mas teve jogador que não jogou essa Copa? Pô, não lembro se todos jogaram assim. Ah, eu acho que o Anderson Paulo. Teve um jogo contra Costa Rica que entrou. Jogou, foi misto, não foi? É, misto? Foi todo mundo, que a gente já tava classificado. Acho que só jogou eu, tipo. Pois ele colocou lá que foi 4x3, 4x2, não sei quanto foi o jogo lá. Não lembro direito, mas tô ficando meio velho. Né? O Vampeta lembra tudo. O Vampeta lembra. Você falou, falou do Beckham e você jogou contra o Beckham também em 99. É, eu tô né? vendo que você tá ciscando, ciscando. Que ia não, eu Eu falei dos papo bom, agora vamos falar das <laughs> coisas que <risos> aconteceu <risos> também, né, Marcos? O que, que foi. É, o time do Manchester era o time da. Praticamente o. Bom, o Palmeiras jogou bem, bem pra, pra caralho. Terra. jogou bem. Jogou bem pra caralho. Eu tava vendo os lances, o Palmeiras teve muita chance de gol no Mundial. Teve. Mas é, eu... aquilo que eu falei pra você, é um jogo único, mano. Sabe, você pode ir lá e sair como o pica da galáxia. Na minha, é, tipo, na minha época, no, no 99 que a gente foi era assim. Então eu nunca cheguei no campeonato tão bem, cara. Tipo, fisicamente, tava muito bem ali. Mas só que, tipo, é um jogo. Um jogo que você pode catar tudo, você pode fazer uma merda. E, e como eu falei, eu sempre. Nada é melhor que você fazer uma merda e falar, ó, fiz a merda, velho. E é mas assim. Mas o Beck que não é. ah, não. Eu, pra, não. pra mim, o Palmeiras jogou jogo até melhor, viu? O é. Palmeiras jogou melhor que o Manchester, bem melhor. Mas, mas perdeu, cara. Que <laughs> é, merda. O que, é o que perdeu, né? <laughs> que não merda. tem. E, e o gol vai sair de algum lugar e tal. E, e os caras me zoam até hoje, O né, Corinthians nem gostou, né? É, é o que os caras tem não não, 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 veio gostar hoje. agora, né? Porque depois que a gente ganhou, que a gente veio gostar. Uhum. Porque, tipo, mano, eu lembro que nós era só zoado na escola. <laughs> não, eu com uma depressão profunda, o Vampeta me liga. Falou: oh, Ô, Marcão, você tá desanimado, desanima não. Você fudeu os caras, mas tá tudo certo. <laughs> Desanima, não. Pô, é sempre bom, Vamp, ouvir uma palavra de, de <laughs> brigado, consolo da brigado. sua parte, mano. Mas mítico, eu lembro que eu ia pra escola. <laughs> quando o Corinthians era eliminado de Libertadores, era sempre nas oitavas, mano. Eu não gostava nem de ir pra escola, mano. Quinta-feira assim era terror falando: Nossa, meu Deus. E não tem estádio, e não tem Libertadores. Nossa, do estádio era a pior, né? Não, a do pior da Libertadores. Era mesmo, mano? Não, Mano, pra mim a pior é da Libertadores. Mano, o, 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 o problema sempre foi, depois que a gente ganhou a Libertadores, a zoeira do Palmeiras pro Corinthians era essa daí. Não, pra mim era... Ah, não tem passaporte, é não tem isso aí. Porque eu falo, né? Agora os caras ficam zoando com a gente, tipo, estão <laughs> pagando, né? Porque zoaram é, antes. Ficam, é. ficam, tipo... <laughs> aí ganhou a Libertadores, depois foi lá e ganhou o Mundial, velho. Aí, agora os caras estão tá na, na piadinha, né? Mas Vai era... Parte, eu né? lembro que ficava, tipo... Pra mim era pior da Libertadores. Porque o Corinthians, tipo... Eu ficava, não. Deves e o que time bom. Vamos pegar o. O River. Aí começa 1x0 pro Corinthians no Pacaembu, jogo de volta. Falei, tá porra, agora vai. A Libertadores. Aí ele fez um gol contra. Falei, vai se foder. A Libertadores é muito. É Não, eu olhava e falava assim, mano, é outro campeonato. Você viu como é difícil ter bicampeão na Libertadores, Os caras Seguido, né? Seguido, sim. falar, Flamengo aí, mano. Caralho, vai chegar, tipo, tá chegando forte, né? É, talvez. Tá, mas, tipo. O ano passado saiu, então, tipo... Já tinha o time pro ano passado, né? Então, tipo... é dif... Mano, é muito difícil. Quando claro que você chega nesses pega de brasileiro contra brasileiro, argentino... Os palmeiras ficou puto com a sua declaração que você falou lá do... Você falou até do... com o Bolívia? Você falou assim, ah, mano... Ah, mano, eu... Mano, essa declaração que eu dei foi igual... É igual bater na, na mulher, velho. Você quer depois... Não adianta, não tem... <laughs> não tem desculpa, <laughs> não né? Não tem desculpa pra merda que você falou. Então, tipo... O campeonato aconteceu... Desistiu o campeonato de 1951 lá e... e a história do Palmeiras mostra. E eu não era muito de ficar acompanhando a história do time, sabe? Eu joguei na época que, mano, a gente nem ligava muito pra coisa de fora, porque você não tinha. Você não disputava Mundial, Libertadores, era difícil. O da hora era ganhar o Paulistão? É, pô, o, da... o Palmeirense, né? 13, é, 12 de junho de 93 é o dia da paixão palmeirense. É um paulista, mano. Em cima do Corinthians. A gente tava 17 anos sem ganhar nada, então, tipo, você pensar num negócio. Que você tem que ganhar pra frente, porra, pra quem tá 17 anos sem ganhar, Nossa qualquer senhora. coisa, velho. Então, tipo, a gente pensava no ganho no campeonato que tinha. Então, sim, mas o, o título do, esse Mundial do Palmeiras 51 teve. E eu que não era par da, da história do clube, assim. Mas quando você fala merda, o print, a, a coisa que você falou, fica. Então, tipo, eu falei, agora eu vou chegar lá e vou falar assim: não, não é bem assim, não. falei, tá falado. Foda-se, mas o que eu falo para os torcedores é o seguinte: para acabar com a piadinha, tem que ganhar esse mundial, né? A gente sabe que de 51 foi e tal, não sei o que, mas para acabar com os caras pagar, parar de falar de é que nem a nós. A gente tem que ganhar assim Libertadores, coisa, mano. Vai ter que ganhar esse até aqui, E que vai ficar cada ano mais difícil, né, mano? Porque agora Car... vai ser não. E o nível que tá os times da Europa com o euro, o valor que tá, como é que você? A gente não consegue mais deixar nenhum cara caras muito de qualidade aqui, né, velho? É verdade, né? Os cara... Mano, porque os caras vêm aqui comprar um jogador, mano. Na base, para é Pra ele não é nada. Você <laughs> pagar um milhão pra um jogador aqui no Brasil é uma desgraça, né? Tipo, não é pra você pagar um milhão pra um cara lá fora. O cara paga 300 mil dólares. E outra, pra você verdade. pagar um milhão pra um jogador aqui, esse jogador, não, ele tem que. Ele tem que dar muito certo. Tem que dar muito certo. Porque, tipo, se você paga um milhão pra um jogador que. Tá no banco... Ou não tá jogando bem... Você ouve, mano... Ainda mais, mais... O Palmeiras... Que tem uma torcida que cobra muito... O Palmeiras é o último campeão da Libertadores... E já estão cobrando pra caralho... O Palmeiras ganhou três campeonatos no ano passado, mano... O ganhou tá tudo, voando. né? Ganhou tudo que disputou... Acho que só não ganhou o brasileiro... É um time... É um time... O time do Palmeiras é um time... Profissional, assim... Eu, não, eu, eu evito cornetar esse elenco do Palmeiras Porque aquilo que você falou Eu acho que ele deu muito pra nós, mano Pro torcedor Pô, Pô, passado... ganhar três, jogava dia sim, dia não Sabe, e, e os caras. Eu acho que você tem que ter um tempo pra comer Ah, não, já foi, já é passado Não é, mano, não é assim a vida, né Ganhou ano, cara... claro, ano passado Se você tivesse, tivesse ganhado a Libertadores ano passado Mas se tivesse ganhado a Libertadores tinha ficado uns 20 dias sem jogar Com dor na coxa, na praia <laughs> Guarujá. No, no Guarujá <laughs> Lá no boqueirão, tomando água <laughs> de coco, que for, passando ah, grandão. Sentir. É, e os caras estão lá, né? Você vê o Everton, os caras jogaram Libertadores, ganhou. No outro dia tava jogando, treinando outro campeonato e, e vida que segue. Eu então... tava comentando, o Everton, pô, acabou, tipo, apitou, campeão da Libertadores em cima do Santos, que é um rival. A entrevista com o Everton foi assim: Mano, e aí, como é que você tá pra jogar o Mundial? Tipo, já mudou. É. Já era, tipo é. assim, não, não foi um parabéns. Ele falou, ele falou tipo, não, eu tô com medo porque eu tenho que fazer um teste para ver se eu vou poder ir viajar. Não, mas vai dar tudo certo e a gente vai jogar bem esse mundial. Tipo, o cara não foi nem, tipo, caramba, campeão da Libertadores não nem assimilou. Mas você não acho que é, hoje em dia é essa? Mas música é assim, mano. É. Sai uma música que uma semana ninguém aguenta mais escutar a música já tá procurando música nova. Então, tipo, os caras estão tá levando tudo muito. Já foi, faz parte, vida que segue, vamos de novo. O que, eu, o que eu falaria pros jogador é o seguinte, mano, quando você tem um time bom, que você tem a oportunidade de chegar em duas finais, duas semifinais seguidas, faz tudo, porque um dia você vai parar e vai viver falando disso, cara. Sim. Vai pra cima, porque, né? Porque, tipo, a gente chegou em 99 na final, fomos campeão. Em mil a gente chegou na. Na semi Na final de novo, perdemos pro Boca. 2000 chegamos na semifinal e perdemos pro Boca. Caralho, então assim... em três anos vocês foram duas vezes finalista e três vezes semifinalista. É. E. E aí você fica, mano, será que se a gente tivesse feito isso, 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 não, te, já pensou ter sido tricampeão da Libertadores? Que Você tem que aproveitar quando você tem time. Caralho, Porque você fica foda. esperando ano que vem vou ter time de novo. Às vezes não, mano. Às vezes você fica que nem eu ali, depois de 2002, você voltar voltar pra Libertadores em 2007. Você ainda fica nervoso? Que nem hoje tem Palmeiras e Galo. Jogaço. Aí eu fico, fico. Putz. Mais do que quando jogava? É, porque eu não posso fazer nada, né, mano? Só <laughs> torcer, assistir. Vira de torcedor normal, cara. E você xinga? Xingo. <laughs> Pô, seu xingo. Xingo, corneta. Tem um cafezinho não, já que chegou atrasado, pô. <laughs> e traz uma água pra mim. Ah, por favor, né, cara? Caralho, porque hoje é jogar. Hoje é no, no Allianz? Hum. Hoje é no Allianz, né? Caralho, mano. Jogar assim não. Pô, é, o futebol é isso aí, cara. É xingar. É. Até acabar o jogo, é, é você torcer. <laughs> né? E depois ver o resultado que, que deu. O time do Atlético bom pra caralho, velho. Mano, o Atlético. Montaram um timão. O Atlético e o Flamengo estão distoando mesmo. Sim. Eu falo, às vezes tem uns caras que ficam comigo, né? Mas eu sou um torcedor. <coughs> eu sou um torcedor assim, ó. Eu assisto o jogo, eu não vou ver o que, que o pessoal tá comentando depois pra eu ir na mesma. mesma linha. Na mesma linha pra de é. agradar. Eu assisto, eu vejo aquilo ali que eu vi e eu posto alguma coisa sobre isso aí. Às vezes, o pessoal fica bravo, né? Discute e tal, não sei o que lá. Mas, tipo assim, pra quem assiste, pra quem vê, vê que o Atlético e o, e o Flamengo, tecnicamente tão um pouco a frente do Palmeiras, mas é futebol, cara. Sabe, é futebol. Isso aí não quer dizer que ganhou. né, Então, a gente tem confiança. Ué. Pô, véio, eu lembro que, tipo, Corinthians e Palmeiras quando ia jogar. O Palmeiras muito melhor que o Corinthians. Às vezes o Corinthians ganhou de 1 a 0. O, Palme... o Corinthians muito melhor que o Palmeiras. O Palmeiras ganhava de um a zero. É, no futebol, tudo que você fala antes nada mais é do que achismo, mano. Eu é lembro, mesmo, você né? acha? Eu lembro é de um mesmo. jogo, Marcão. Ah, tudo, o, cara né? técnico, o cara vai lá um comentarista até. Não, porque três. Você não sabe o que vai acontecer, passa, né? Né? E overlapping, overlapping. Não, mano, não. É, pô, bom pra caramba, ficou com a posse de bola 85%, todo foi lá encaçar um gol ganhou, velho. É isso. É um jogo legal por causa disso. Eu lembro do jogo foi o Corinthians Palmeiras também. O Corinthians tinha acabado de ser eliminado pro Tolima. Pré-Libertadores. Hum. Corinthians era zoado pra caralho. Ele caiu na pré, não caiu nem no, no oficial. Caiu na, antes, antes Sim. de ir. Eu falei, nossa, quanto Palmeiras agora, beleza. A torcida do Palmeiras fez mosaico dando risada do né? Corinthians O mosaico era hahaha. Ha, ha. Eu falei, ah, Que maravilha, Eu mano. Eu falei, nossa, puta, tá um... sabe aquele jogo bom pra perder? Você fala assim, nossa, tá tudo aqui, não vai perder, os caras vão zoar mais ainda. E o Corinthians ganha, mano. O gol do Alessandro. Tá Normalmente ligado? é o que acontece. O Corinthians ganha com o gol do Alessandro, lateral direito. Eu tava no gol esse dia aí. Eu fui lá pra cima do Alessandro, que ele foi lá. <laughs> empurrou a placa, né? É, ele empurrou a placa de banda torcida do Palmeiras vai. Pode falar assim, ah, vai tomar o seu cu. Os caras lá do, do, da sua torcida quebrou tudo o carro de você, e vem xingar a minha, vai, xing, vai lá, xingar, Você não é tudo? Vai lá xingar gaviões Gavião igual, ó. Que quebrou o seu carro. Não xing. Zoando, né? Tipo, zoando, não. Foi um pulso, né? É, Puto. Porque... Eles conhecem zoando, zoando o caralho. Cara. É, é. Tomaram o um cu mesmo. Mas você vê o um lance, tipo, brincou antes. Aí o Corinthians foi ganhou. Aí tem que aguentar. Hum, nossa, mano. Mas, tá ligado? É foda, é foda. Mas eu lembro que, eu, tipo assim. Normalmente é o que nossa. acontece, mano. Né? Zoar antes? Palmeiras, não, pô, eu sou, né? Tenho 48 anos, só, tipo, quem tá bem normalmente perde, velho. Sério? Pô, Palmeiras e Corinthians é uma coisa impressionante. Por isso que nego respeita. É muito difícil falar assim, ah, vamos chegar lá e. E vai ganhar ele não vai ah, mas não Isso tem, também então... é legal, é, mas é, é, é legal. Mas que não tem jogo, ganha né? Você vai, tipo, mano, tem que jogar para caralho. né mas tá... quando o jogador zoava, puta, isso eu me divertia. Quando tipo, um vampiro, uns caras falavam umas paradas antes do jogo, eu falava ai que legal, ai que saudade de como era isso. O um jogador resenhei, mano, e, a gente tá numa fase hoje. Eu não posso falar nada, pode e... comemorar gol, mas é, mano, <laughs> o futebol sempre com torcida única. É foda, Sabe, não é? Chato, né? Pô, sou cagador de regra, porra, mas você, você não conseguir num estádio duas torcidas conviver por causa de um jogo de futebol, mano. E você pegou Daneira, São né? Paulo. E você pegou a época Daneira. do Morumbi meia 66, né? Pô, 66 assim. Um, uns caras pra lá, o outro torcida pra cá. Pô, e era muito. Pô, é a coisa mais legal do futebol, é a torcida. É horrível você entrar no campo e jogar pra sua torcida só, mano. É um saco, né? Porque tem um negócio do elogio, tem um negócio da crítica também. O jogo, é, dois, os dois são combustível de jogador. E outra? Os o... outros de xingar é bom, cara. É. Quando é do Quando é sua te xingando é péssimo. Mas outra, tipo, <laughs> quando vocês faz, cores você Palmeiras, Palmeiras faz o gol, você fala assim, caralho, olha tipo a altura que estamos gritando, tipo, você é da hora quando tem alta claro. torcida que vai zoar, vai brincar agora. Ah. Foi decidido por quê? Porque tava tendo muita briga. Muita briga. briga né? que os caras não conseguem conviver. Os caras marcando um encontro. Porra, é, é... Aí é foda, né, mano? É, é difícil. Até tá de se meter nisso aí, né, mano? Porque. Não sei o que os caras pensam, velho. Quer mais um cafezinho? Ó, é, oh, esse aí tava sem açúcar pra caramba, hein, velho. Pode reclamar, a produção. No... Oh... O Vita, Vita que fez. Ô, oh, Juan! Olha ah, meus gordinhos, eu trouxe é? meus gordinhos. Cadê? O um gordinho ali, o Sescom? <laughs> pega Beleza. um cafezinho. Ah. Fiquei sabendo que sua equipe é se, se ele... mais altamente treinada e qualificada. É, sua equipe é a melhor que tem? Melhor que tem. Vocês <laughs> diziam, fomos no evento, tinha que fazer um exame de Covid. Tem que ir lá no tem ali da Sumaré fazer o um exame de Covid. Pá, não sei o quê, chegamos lá. Tava da equipe inteira, não tava eu, que eu tinha que participar do evento. <laughs> falei, vocês. vocês tão... A moça falou assim: você espera um pouquinho ali que é... O pessoal vai fazer na frente do senhor, eu fiquei lá 20 minutos esperando. Falei, pô, pensa numa é equipe bem treinada. <laughs> e é eu que vou participar. É. Ai, caralho. Mas é o quê? Essa gata... Meu gordinho, eu, eu fiz uma aposta no jogo contra o São Paulo com ele. Qual foi, foi a dele? aposta? Paulistão? E, é, é, é agora da Libertadores. Ah. Ele é São Paulinho. Eu fez ele colocar a camisa do Palmeiras, focinho de porco. <laughs> E colocou mesmo? Teve que colocar, mano. <laughs> Eu não ia colocar do São Paulo. tinha. né Porque ele. O que, que a gente tinha postado? Eu tinha que colocar que segue o Fera, algumas coisas assim, né? Eu ia dar moral para ele no Instagram. Aí ele teve que. <laughs> Porquinho? É. Ó, ele falou que tem, tem uma resenha do, do Pelé entregando medalha. Ah, você falou é um isso. negócio pro Pelé. O ah, que você falou não, pro Pelé? Eu não, mano. Foi o Edmilson. Que... Ah, a foi o Edmilson? A gente foi campeão do mundo lá, né? E tipo, Pelé. Obrigado, velho. Tem açúcar essa, né? Nossa, oh, obrigado, hein? Você é palmeira, <laughs> que eu, eu vi da dali, puta. cara, eu é, fiquei achando muito. que era um paeiro <laughs> Quase acendi. <laughs> Não, aí, pô. Porra... Ah, o Pelé tava de comentarista, assim como Casa Grande tal lá na, na Copa. Aí você, como jogador, você escuta alguns comentários, às vezes, o cara leva meio pro lado pessoal, né? Tipo. <laughs> Nossa. Aí tava então, recebendo a medalha, né? Pô, chegou o Pelé, colocou a medalha, eu falei, mano, Pelé. Pra Pelé, falou: morrei de futebol, cara. Isso aqui é a entidade máxima de quem gosta e quem não gosta. Pode falar o que quiser, mas. mas Pelé ele é o Pelé. Aí daqui a pouco veio Edmilson atrás e falou assim: Pelé, ah, Deus tem uma. O que que ele falou? Deus tem o quê? É, Deus tem uma proposta pra sua vida, né? Eu vi ele conversando, Eu só escutei essa parte Ai, assim: um projeto pra sua vida. Propósito. É, um propósito, é pra sua vida e... Eu... Aí <laughs> é, chegou, aí chegou o mil e Deus tem um propósito pro Pelé, mais que ser o Pelé, vai ser difícil ter <laughs> propósito. Pô, <risos> pô tá de sacanagem, velho. O cara já é Fala o Pelé. Falar pro Pelé que o cara, deu, que Deus tem um propósito, não é possível que tenha o um maior que esse. <risos> Tinha, né? <laughs> o que, que será né? que é, mano? Que não que é, é propósito esse? É, então, jamais saberemos, né? <laughs> Mas de ser o Pelé, muito difícil, velho, muito difícil. Não dá, não dá, não dá alguém mais. Mano, eu não, eu não vi o Pelé jogando. Você não viu o Pelé jogando. Não. Mas o Pelé ele... jogou. O Pelé jogou em que época? 60-70, cara. Acho que foi essa década aí. Deve ser muito louco ver o Pelé jogando. É, o Pelé eu acho que é um cara com a preparação de hoje no. Num futebol de. Com a bola de um quilo atrás, mano. É. Eu Mas joguei no YouTube vê, né? recentemente Melhores Momentos do Pelé. Puta que pariu, mano. Não, você vi ali um... Você viu os jogadores, assim, da, dos quadros Desses antigos, assim, o cara era meio quadradão Sabe, assim, meio E o Pelé já era gomo Na barriga, Saradinho, tudo sarado Já era outro, outro, outra pegada, assim, né, mano Já era tipo um cara que nasceu Do futuro e foi jogar naquela preparado. época verdade, ali, né, é, é verdade, é verdade muito... Parecia fácil Teve um ele. atacante que você odiava jogar contra Você falou assim, puta cara chato do caralho Meu Deus do céu, <laughs> como é horrível jogar contra esse cara Fiquei onde ele fica vai incomodando, falando dele. com o juiz, ou ou é bom, faz o gol pra caralho. Não, o Luizão. O Souza. O. O. o... Pô, mano, esqueci. Jogou no São Paulo, pô? Centroavante? Luiz Fabiano? Não. França. França. O França, o Luizão. O Kai Ribeiro. O Kai Ribeiro era bom atacante também, cara. Sério? Tava Sério? morto lá, fazia uns gols em mim, sem querer. <laughs> <laughs> Mas atacante, tipo atacante tá normal Ricardo Oliveira. Nossa, Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira não um chuta a chuta da estrela do caramba. <laughs> Acabava nele. Os caras tocando também tabela, chegava no. Ele já tava na portuguesa no, no, no uhum. começo. Direita de esquerda e sentava o um, um chute pro gol, velho. Então, tipo assim: Romário, joguei contra o Romário, Túlio. Jogou contra o Romário, nossa. Romário, Túlio. Os caras ficavam olhando pra trás. Eu falava assim: o que, que é esses caras tá olhando, mano? Os caras tava ali no meio de campo, assim, olhando. Eu falei assim: os caras estão cara tá armando alguma coisa pra me ter uma de cobertura, fazer alguma merda. Alguma merda esses caras vão fazer. Tá tramando. Né? Vou ficar dentro do gol que eu ganho mais. <laughs> Porque os caras são inteligentes, né, mano? Atacante, atacante é o cara que tem o, o dom de jogar bola, mano. O cara é inteligente. O cara ia ser de qualquer jeito. Tem reflexo. Tem uns caras cara que ia é é ser abridor. de qualquer jeito. Não, o Ronaldo mano. que você falou que você acha que ele foi o melhor que você viu, mano. Pô, eu também treinava acho. com o Ronaldo, mano. Treinava com o Ronaldo era. Você fica vendo, né? Fala assim, mano, vou pegar o fenômeno hoje. Pegava? Então o cara chegava assim, por exemplo, os caras faziam um treinamento de finalização. Aí os caras vinham com a bola dominada, mano. Pô, isso aí era só pra acabar com a nossa vida de goleiro, né? <laughs> aí tipo, o Ronaldo, você pô, o Ronaldo ele pedala uma pra lá, uma pra cá, uma pra lá e leva. Dá três pedaladas hora que chega perto de você. É louco, ah, na mano. próxima eu pego ele. Ele vinha, saiu, contava uma, duas, três, horas que você dava o bote, ele dava uma quarta, assim. Rápido. Você fala, mano, ele deu mais uma, velho. Então, tipo assim, a <laughs> criatividade dos caras era na hora ali, velho. Sabe, tipo. Sabe, um. Sei lá, os caras tem uma. Eu sei, eu imagino que <laughs> Os caras têm um fio li que bate assim, os caras falam um negócio em é. cima da hora. Então, é tipo, gênio, assim, né? os caras gênio, gênio, Gênio. Ronaldo. Os caras brincando de. de bater bola no vestiário, velho. Pô, parecia esses caras de freestyle aí, <laughs> o Ronaldinho, os caras, joga pra cá e segura aqui, os caras, pô, vem Marcão, fala, ah, não vou não, velho. Pô, <laughs> <sou> de boa. <laughs> <desenho> aqui, né? <laughs> Bom, os caras eram muito, tipo assim, e eu vi muitas coisas na seleção ali, mano, eu vi nego né, fechar o aeroporto pra Ronaldo passar. Caralho. O cara era terceiro, só perdia pro Papa e pro, pro presidente dos Estados Unidos, o cara mais Mas popular do é mundo, Caralho. pô, os caras... Pô, até quando a gente chegava perto dele assim, a gente falava, mano, o Ronaldo, velho. Jogando no mesmo time e ficava. Pô, mesmo... e, cara, simplão, bacana, cara. Cara muito humilde, assim, tratava todo mundo muito bem. Ronaldo. Aquele é, sossego é. dele. Quando eu tava no treino, uma tirissa, velho, uma tirissa. Falava, isso aí não é o Ronaldo. Chegava no jogo, o cara virava o demo, velho. Que <laughs> louco, né? Que louco. Tinha umas festinhas tá... boas do Ronaldo? Hã? Tinha as festinhas boas do Ronaldo? Nunca fui, mano. Nunca. não, não andava com o atacante, né, mano? Goleiro não acompanha, que... né? É, goleiro que... Como <laughs> os caras falam, né? Pardal que anda com... Morcego? Não, pardal que anda com o João de Barra vira servente pedreiro. <laughs> então tipo... Vai trabalhar... Pô. <laughs> é. Então não andava com os caras, mas os caras... Os caras tinham... Os caras viviam. Mas teve um... Ah, os cara, que... Quando a gente viajava assim, os caras tinham família fora, casa no... em outros países, assim. Eu não, mano. Eu chegava lá, nem levava minha família, sozinho, mano. <laughs> Pô, caro pra caramba, nem Mas... pra fazer a ligação era caro. Mas não tem uma conversa aqui, <laughs> tipo, uma, uma história que te convenceram aí pra boate uma vez? Ah, ah Marcão. Ah, os caras. Pô, vamos lá. Eu falo assim, não, não, isso aí, quando eu era moleque, pelo menos, né? Os caras falavam, mano, vamos sair, vamos pra balada. Falei assim, ah, mano, não vou não, os caras. Tô subindo agora, esses vão chamar eu pra. O treinador vai descobrir aí, mano, vai me ferrar. Os caras, ah, beleza. Se ele descobrir, a gente fala que você tava. <laughs> Aí como eu era um cara de personalidade forte, eu falava, peraí que eu vou me trocar, mano. <risos> <risos> você quer gostar. Eu era juvenilzão, era da resenha, né, mano? Tipo, os caras adoravam. Ó, mano. Eu vou só por conta disso, tá? É. tá? é. Esse aqui não ia dar pra ser jogador, não, cara. Eu ia ser pique vampeta, mano. Não, você ia ser pior, mano. e mas eu ia jogar. Faz aquela pergunta maldita que você faz. Qual a pergunta jogador? maldita? Que susto. Os. Última, o melhor time que ele jogou. Ah, porque às vezes de... eu coloco os caras no, no. Não é enrascada, mas eu queria que, tipo assim, pô. Eu, às vezes eu falo, escala pra mim o melhor time que você jogou junto. A goleira é o Marcão. Aí, lateral direito, zagueiro, é lateral tipo esquerdo. O aí, o Vamp ah, quem, quem, não, quem não quis que tem muito amigo? Acho que foi o, Vampeta. Vampeta. Vampeta, foi o Vampeta. Vampeta, Vampeta. O Vampeta deslizou. Es... Não, não, todo mundo. É, era mano, bom. mas é difícil mesmo, é, quando você joga muito tempo. O é. Vampeta falou assim, ó. Marco no gol, Roque Júnior, ah, você escala 2002, aí falou é, ah, ganhou tudo, né? Tá bom. É. <laughs> não, porque você joga muito tempo, não é que você faz amigos, assim, mas é que você tem lembranças, boas lembranças de um monte de gente que você jogou, né? Tipo, eu joguei com o Roberto Carlos, Nossa. de lateral esquerdo, e joguei com o Júnior, o Júnior, tipo, jogava demais, Já velho. Já jogou muito, meu Deus. O Júnior em lateral, tipo, tão... Difícil colocar um só, né? Eu, sei, eu sempre fui meio contra esse negócio de melhor do mundo. O cara, sabe, eu acho que o melhor do mundo é daquele, daquele instante, daquele momento ali, né? Mas você não pode. <laughs> Tô fazendo isso tudo pra, pra, pra não. Desviar, <laughs> desviar também. Desviar, <laughs> né? Não, mas se desviar, vou mas deixar. É, não, é, mano, porque, tipo, pô, teve muita gente boa que eu joguei assim, mano. E por que o 12? Então, o 12, uma vez eu machuquei o braço, né? Que foi em 2007. E aí, eu era o camisa 1 do Palmeiras. Aí, como virou o ano, o pessoal falou assim, mano. O Paulo Nobre, que foi presidente do Palmeiras depois, falou assim: eu fiquei puto de ter perdido a 1, né? Mas eles, quando começou o ano, eles deram a 1 pro Diego Cavalieri e me deram a 12. Aí eu falei: pô, tantos anos que eu sou 1, né, mano? Desde 2000, sei lá. E agora eu perdi, mano. Aí o Paulo Nobre chegou e falou: ah, mano, mano eu tô com uma porra de falar, mano, na. <laughs> Meu, pensa do lado positivo. Você pode pegar a camisa 12 e fazer ser a maior, ser uma das grandes camisas do Palmeiras. Então, tipo, aqui no, na 1 teve o Berdan, teve Valdir, teve Sérgio, teve Veloso, teve Leão. Teve tantos K1 e tão, a 12. Por que você não faz a 12 ser uma camisa pica? Eu falei, Pô, é porra, é verdade. Aí peguei e fiquei com a 12 até aposentar e ficou assim. eu vejo. Não por causa de mim, mas tem muita, muito goleiro que tem esse. O Cássio joga com a 12, o Júlio César jogava com a 12. Tem um monte de gente que usa a 12, tipo. Porque. Não, o Cássio é o quê? O Júlio César. Não, o Júlio César, o Cássio. Ju... Ah, o Júlio, César, o Júlio César é o tá Júlio César. Você estava falando do Júlio seleção. César do Corinthians. O ah, Cássio. Ca... Então, não, não, eu estava vendo esse dia. O Everton era 12 também, é. É, ele falou de você. É, né? então, agora ele é 21, né? Os caras falam, dá 12 pra ele. falou mano, o cara tá arrebentando com a 21. Deixa 21. Se eu dou a 12 pra ele, começa a dar zica, os caras vão falar que foi eu que, que meti Ziquei. zica nos caras. Deixa assim. Não. Mas por que o Palmeiras? Família? Por que você. Minha mãe, cara. Sério? Sou de uma família de corintiano. Por isso que eu sei bastante da história do Corinthians, assim, mas. <laughs> meu pai era corintiano e minha mãe era palmeirense. E eu cresci com dois, três quadros na sala ali. Era Santa Ceia, um quadro do Corinthians de um lado e um quadro do Palmeiras do outro. Sabe? Que doideira. E a minha mãe era. Como eu era mais próximo da minha mãe, assim, tipo, eu via que meu pai era chato pra caramba, como qualquer corintiano. Nossa, <laughs> corintiano é, Nossa. Meu Deus. <laughs> Não sei que é se é flamenguista ou corintiano, é, E é igual, e é igual tiririca do brejo, velho. Nasce em tudo quanto é lugar, velho. Da classe A <laughs> classe Z3. Caralho, Em qualquer mano. lugar que você, você encontra em qualquer lugar. Então, tipo, é a minha mãe, eu vi que meu pai zoava com a minha mãe para caramba. E eu tinha um irmão também acima de mim, o Sérgio, que é lá de Cuiabá. Que também era palmeirense. E por proximidade, assim, virei palmeirense, mano. Da hora, né? Porra, pô, eu eu joguei no, tô... no Corinthians, joguei no. Fiquei três vezes no Corinthians e joguei no Palmeiras, mano. Você Mas eu acho adorado. que, tipo, pra um jogador zerar o game é você jogar no seu time de coração. Deve é, ser mano. incrível, mano. Ah, é da hora. A Daniel que... Alves que diga, né? Brincando, vai. Você Não, é cara, pra... é, é, é porque é, é difícil, né? Tipo, virou um. É um comércio muito grande futebol hoje, né? Não é errado, tipo. Mano, os caras também, quando parar, vai ter que fazer alguma coisa, né? Por isso que eu, pô, você tem uma oportunidade, <laughs> é. Não, não é todo mundo que vai ter essa qualidade, né, véi? De fazer uma cerveja. Pô, você sacanagem não trouxe gelada, né, mano? Penta -malt e pentalúpulo velho. E como que foi? Você falou beba, assim. Beba menos e beba com qualidade. Essa aí, a cerveja artesanal, é aí. Caramba. Por que tem que beber menos? Ah, mano, porque você vai ficando velho vai, vai é, duro dar uma Enxugada, saca, parece mano. que foi atropelado mano. Mano, né? no outro dia acordei. Mano, esse dia teve um tempinho que minha filha fez 18 anos. Depois vocês vão ter que mandar um abraço pra um monte de gente, tá ligado? Né? Não, por favor, e você também, porque ó, o mítico você se fodeu hoje. Por que eu? Se, porque sexta-feira foi eu, ontem foi o Gabriel, hoje é você. Leu o superchat? Sim. Ah tá. <laughs> Aí teve uma, minha filha fez 18 anos, fez uma festinha ali pra 10, 15 pessoas. Subi lá beber com os moleques. No, no meio, no outro dia, eu fiquei sabendo que tinha um menino que tava com Covid, mano. E eu fiquei na resenha com esse menino. Puta merda. Pô, já acordei no outro dia com falta de ar. <laughs> sem respirar, cabeça ruim. Eu falei, peguei Covid, velho. Tô fudido. Aí na segunda-feira eu acordei bom, cara. Sem tomar nada. Eu falei, não era, não era. Covid, era ressaca, meu. <laughs> eu fazer o exame não tinha pegado o Covid. Mano. <laughs> Caralho, a ressaca tá nesse nível, mano. Tá nesse mano, nível, mano. Tá nesse de, nível. De destruição, de, de acordar. Ah, no outro eu vou dia. com os moleques. Os moleques sobem lá, eu me empolgo, mano. Os caras faz shotinho de vodka, shotinho disso isso aqui, eu vapo no meio e a hora que eu vejo, minha batata assou no outro dia que tá todo mundo bom e eu tô podre em casa. <laughs> é foda ficar velho, né? Mano, eu sei que é isso, eu fiz Vai 30 chegando. É Fez ]oso. quanto? 30. Puta. O okay, que? Bateu saudade? Eu tenho 25. Puta que pariu. <laughs> <uma boa. risos> ele viu. Ele, ele falou, Puta que pariu. <laughs> ele ficou com uma olhada de. Caralho, que saudade. Pô, que legal. <risos> 25. <laughs> Putz. 25 tava lá. <laughs> você, e nem os caras falam, 25 era Coca-Cola com gás, velho. Agora é <laughs> só aquela Coca que você já foi. Só tem um Aquela, quente, aquela quente fundo de garrafa já. <risos> <risos> Ó, eu vou começar a ler os superchat que, que, que os fãs mandaram. Nossa, mandaram muitos. Mandaram, muitos. é. Porra, o Marcão tá. A audiência, a galera, tá em peso aí. Tá mano. bom o negócio? Tá ótimo. Porra, pô, mano, da hora. quase 50 mil negros assistindo nós. povo pô. gosta de mim. Mas me zoar então. Vai o ver. Na, vai ver, é. O Nando Kenji, lá do Japão. Marcão, o maior goleiro do Brasil. Seu pé. <laughs> Seu pé era. Triste, mas debaixo das traves era monstro. Moro no Japão, me dá uma camisa sua. Aqui não tem. Abraço. <laughs> é que é o cara ruim com o pé, fiquei dizer, né? É. Não era, não, cara. Só deu uma furadinha num, num jogo válido. <laughs> que bela furada. A Marcela Yumi falou assim: Fala, São Marcos. Tudo bom? Meu pai é palmeirense roxo e é muito seu fã. Me tornou uma torcedora fanática igual a ele. Manda um abraço, por favor, para o Marcelino do Marca. Mercadão de Atibaia. Fala aí seu Marcelino do Mercadão de Atibaia. Um abração pro senhor aí, tá? Fica com Deus. E agora, o Marcelino, deve estar, caralho, Marcão mandou um abraço para mim e é. pro meu supermercado de Atibaia. O Mito Gomes falou assim: "O dia mais esperado chegou. Manda um salve pro meu tio Wagner, melhor goleiro que conheço e um dos maiores, e sou seu maior fã. Marcão, Mar, maior ídolo do Verdão." Que é isso, Wagner? Abração para você aí, meu parceiro. Fica com Deus. O Caio Pousa falou assim: Salve Marcão, eu e meu primo João Vitor somos muitos fãs seus. Você é demais, cara. Acho que a Libertadores vem esse ano de novo pra cima deles. Ah, vai ter um jogão hoje, né, cara? Tá e que, quem passar de hoje pega o Flamengo ou o Barcelona de Guayaquil, né? É, palmeirense, né? A esperança é verde, a gente tá sempre confiante. Ó, tem a, tem a Gabi aqui, minha amiga, Tá man... manda um beijo pra Gabi aí. Ô, ó. Gabi. Beijão, hein? TV Palmeiras, aí, ó. Tamo junto, Nós. aí. Gabi, um beijo aí. Maravilhosa. Lucas Matos falando assim. Fala, Igão, cabeça grávida, imita o Mano Saci. Marcão. <risos> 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 cabeça grávida, igual Tem uma xalapa de cabeça. Eu não queria comentar, mas eu percebi. <risos> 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 O, o Lucas Mato <laughs> tô zoando, tô zoando. O Lu Lucas Mato falou que que assim Fala Igão, cabeça grávida E mito, mano, sacia eu falei, pô, é porque o Igão tem uma chulapa Ele falou, eu percebi, mas não comentei <laughs> Não, não Seria um bom centravante <laughs> Seria, mano, manda um abraço pro meu padrinho Ro Roquini Roquini, tuta É, o tuta, manda um beijo o tuta. pro tuta Bração, meu amigo Caralho, Caralho. mano Caralho, que nome estranho, Roquini o Wake falou assim: Fala Marcão, em 2009 eu entrei num jogo com você no Parque Antártica. Tinha uns 9 anos. Você sempre será o maior ídolo do clube. Marcão, pra você, quem é o maior goleiro de todos? De todos. Deve ser de todos, todos. Ah, que eu tenha visto, eu. Eu vou de Neuer. Caralho. Neuer? É, o... Eu você fazer todo de goleiro assim com o pé e você tecnicamente essas será bom com o pé assim, né Marcão era péssimo <laughs> mas os estádios também não ajudava tanto <risos> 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 o Lucas Castro falou assim fala Marcão ídolo manda um chupa para meu irmão Gambá Henrique Valero não precisa junto. Saia, não, vou, não vamos não. Um abraço. <laughs> Passo da paz. Não, um abraço aí, pessoal, aí. Que, como é que é? O vai uh... mandar o um, Henrique ch Valero. um chupa? É. chupa, é. Chupa porra. Chupa, coringa. <laughs> o Leonardo Nogueira da Silva falou assim: são Marcos". Grande ídolo, sou de 96 e peguei um período difícil do nosso Verdão. E te agradeço muito por estar lá, porque era que me motivava a assistir os jogos. Manda um salve pros palmeirenses de Diamante. Diamante do Oeste. Abração, pessoal de Diamante do Oeste. Mano, <laughs> eu, eu, como eu falei, tem 40, você não sabe, cara, né? Ficamos 17 <laughs> anos na fila e você não sabe quando eu peguei. Rapaz, Palmeiras, quando perdeu no 86 para Inter de Limeira, mano, Meu pai fez eu chorar, velho, no banheiro. Por quê? Pô, me zoando, cara. Caralho. Então seu pai é um pô, corintiano chato. Era chato pra caralho. Entendi dia que ele virou palmeirense, mano. Não, mano. E aí... Sabe, não, ele virou palmeirense porque 2000 a gente perdeu a Libertadores pro Boca. Os caras foram lá tacar pedra na casa dele. Ele saiu pra fora e falou, mano, eu sou corintiano. Ele não falava, mano. Eu... Eu... eu sou. Pô, eu sou corintiano. Os caras, foda esse cara. Ele já era casa foda. dele. Aí eu falei pra ele, aí, ó, tá vendo? O que tá torcendo pros caras aí. Porque ele não, ele torcia pro Palmeiras quando eu tava no gol, assim e tal, não sei o quê, mas ele torcia assim, o bicho era corintiano há tanto tempo que ele torcia pra empatar, velho. Caralho. Zero a zero, ainda. É, você não toma é. gol. É. Difícil explicar eu... isso pros caras, né, mano? É quando você vira jogador. É foda. Falei, mano, eu vou falar com meu pai... Lá na trave eu falei, eu vou falar com o meu pai corintiano logo. Porque melhor saber da minha boca do que saber dos outros. <laughs> nem que eu for lá entrevistar, né? Melhor. Ó, oh, o pó de porco. Falou assim, Marcão, agora que você foi no Pode Parco, quando você vem no Pode Porco? <laughs> Nosso podcast é só para palmeirenses, estamos te esperando. É, pessoal do Pode Porco, vou, vou marcar, cara. Belo nome. Vocês Con já falou pra mim, não é? Belo é. nome, pode porco. Vocês Belo são nome. muito corneteiros, é isso que é a minha preocupação. <laughs> é, então. Você Vamos viu, ó, aqui é dois coritianos, foi um ambiente tranquilo, é, mano. Tá é. Palme... A gente é fofo. Fala que o Palmeiras é chato, você fala que é corintiana Mas o Igão também é um pouquinho corneteiro, chato pra caralho. Mas eu sou corneteiro com o meu time. É verdade. O que eu é tenho pra falar do Marcos? Nada, é o Marcos. Ah, mas, é mas a gente tudo é corneteiro, mano. Do, do sofá de casa é gostoso demais, cornetar. Eu, eu, eu sei como é que eu tô, assim, cara. Fico lá falando, se eu fosse ele, eu tinha feito isso. É mentira, porra <laughs> nenhuma. Depois que eu falo, tinha feito porra nenhuma, né? Mas na hora você fala, né, <laughs> fala né? Eu pegava essa bola. É. Se assim, eu. Ó, o cara mandou pra mim. Pô, você pegava esse chute com o Volpe, pegou, eu falei, mano. Depois que eu sentei nessa porra de sofá de casa, aposentei, eu pego tudo agora. <laughs> Xingo todo mundo. <laughs> Nunca mais tomei gol. Ó, <laughs> oh, o Gabriel Giraldi falou assim: Pô, Marcão, sempre meu ídolo. Quis virar goleiro de pequeno por causa de você. Tem uma camisa vinho que é a minha favorita. aquela Aquele salve para esses moleques zica. Marcão, vem pro. Florida, Florida Cup. Pra... Florida Cup em Miami, só dá alô. Caramba. É, o ano passado não teve, né? Por causa da pandemia. Quem sabe no próximo aí, mano? Pô. Tinha amigos meus que não eram nem São Paulinos, nem palmeirense, Ou era coritiana, Santista, não lembro. Mano, eu lembro que eles iam no gol e eles pegavam ali, Marcos! É ou verdade. Rogério! É verdade. Então, tipo. Ah, a gente fez isso também. Eu fazia Ronaldo, certo? Veloso. Zé, quem, quem que catava muito no domingo, a gente não. Na... É e era é, no terreiro, é terreiro né? brincar e depois o é que mesmo, tava o no nome dos caras. Os moleques nos acham era tudo Marco ou Rogério. Muito louco isso. Lucas falou assim, salve Marcão, eu e a minha namorada nos conhecemos por causa do Palmeiras e somos eternamente gratos a você. Manda um salve pra ela, Gabriele, Gabri Gabriela Gabriela Forim. Oi Gabriela, abração pra vocês. A galera <laughs> que é um salve muito Não, vocês estão comemorando ter se encontrado um dia que essa relação dure muitos e muitos anos é um dia você vai em vez de você agradecer por essa Nossa, relação, puta, você Marcos. vai culpar o Palmeiras por isso. <risos> <risos> o Bruno falou assim: o Bruno Paiuca falou assim. Marcão, sou seu fã. Por coincidência, meu pai me levou numa palestra pela primeira vez. Pela. Peraí, pela primeira vez em maio de 96, no jogo contra o Botafogo, ver aquele pênalti me fez tentar por muito tempo defender o nosso Verdão. Aí é o seu jogo, ah, é de, estreia. O jogo de estreia, mano. Caralho, da hora, é, mano. né? Caralho, mano, futebol é capacidade, mas é muita sorte. É... mano, tem muita coisa que faz um cara ser jogador. Eu, eu vi muita gente muito melhor que eu ter ficado pra trás. É, né? É o caso do tá no lugar certo, na hora certa. Sabe, tipo. Mas de ser competente ser também. Competente. Pô, é. A competência, acho que te ajuda a permanecer. Mas o problema é chegar, velho. Sabe, tipo, você chegar a fazer o teste, entrar no profissional e, e começar a jogar bem. É, você acha aí, que é mais difícil chegar do que permanecer? É sim. A, a primeira oportunidade, sabe? Porque tem muita gente que se queima na primeira oportunidade também, sabe? Então, tipo... Às vezes o pessoal lá do escritório mexe com os meninos lá também, de negócio de futebol, e às vezes eu encontro com os moleques lá, falando, não tem uma cartilha, cara. Você fala pros moleques, ah, dedicação, treinamento. Mas tipo, às vezes o moleque se dedica, treina pra caramba, chega naquela primeira oportunidade, dá alguma coisa errada, não tem outra chance, sabe? Uhum. É foda, né? É foda, é. Então teve, teve muita gente que ficou pra trás. Por isso que eu. De gente boa, né? Que eu falo que a minha mãe rezava pra caramba, né? <laughs> É verdade, desde o começo Porque, de tipo, galera. é muito difícil. Pra goleiro ainda. Você tem 10 que joga na linha e um que joga no gol. É verdade, né? mano. É mais difícil. Pra vingar, é duro, cara. Ó, oh, o Davison Fumagalli Jr. falou assim: Fala, Marcão, alguns anos atrás você mandou uma camisa assinada para o meu pai. Ele era amigo do Rivaldo, que mora no seu prédio. Esse ano ele faleceu, mas queria uhum. te dizer que ele falava e mostrava para todos o presente que você deu pra ele. Ah, Obrigado. Que Pô, cara, que legal. Que o foda, Rivaldo mano. é meu parceiro lá no, do meu prédio mesmo. Um beijão aí, mano, pra você. Bração aí, cara. Força aí. Eu perdi minha mãe também no final do ano passado e eu sei como é que é, é difícil, é complicado. Tem um dia que baixa umas deprê, mano. Sexta-feira é eu tava assim. Aí depois você reza, fica um pouco quieto e as coisas voltam ao normal, né? É. é isso. Um abraço, Davidson. É Davidson? Davison? É Davison, é, eu acho que é Davison. O Marcelo Toledo falou assim: minha Bisa era palmeirense. No aniversário dela, mandou uma carta para o Marcão dizendo que queria tomar um café com ele de presente. <laughs> ele foi até o Santo André na casa dela. Foi até o Santo André na casa dela. Ídolo demais, merece todo o carinho que recebe. Sério isso? Você lembra? Ah, eu já fiz umas, umas coisas assim. Que foda, mano. É, tiver. É... Cês, mas como que chegou essa carta em você? Como que foi? Ah, não sei, mano. Tem, tem umas coisas assim, tipo, às vezes você tá hoje aí, te pega o celular e vê um direct e aí, tem uma coisa que você. favor, vou parar. Que agora. toca, né? É. Tocou, vou fazer. Legal. É, eu... é as coisas Sim, podem ser Mas eu, eu, eu gosto, Eu gosto de né? encontrar. As... Senhor, assim, senhora. dá uma um cafezinho, né? É, tomar um cafezinho, fazer uma resenha. O pessoal gosta. Eu sou. Eu, falo, eu brinco lá com a minha esposa. Eu falo assim: Meu, Eu sou o rei das veinhas, A me ama, velho. <laughs> a veinha gosta de mim. Acho que é porque eu joelhava, né? Normalmente esse pessoal, ele é muito cristão, assim, evangélico, né? Então, sempre que eu jogava, eu joelhava, agradecia. Então, acho que o pessoal vê aquilo ali, né? Tipo, o cara de fé jogando. E começa a gostar é de hora. ser por causa disso também. É, várias, são várias coisas. Um beijo pra todas as veinhas. Beijo. Carlos Danilo da Cruz Pena falou assim: Marcão, sou muito seu fã, você é meu ídolo máximo. Conta a resenha que você renovou o seu contrato por conta do Sérgio. E o dia que você deu um tiro de espoleta num cara no ponto de óculos. <laughs> o que você <que> fez, <risos> mano? <risos> Ai, caralho, os cara sabe Não, tudo. Não, mano, sabem do cara Sérgio. sabe tudo. Do Sérgio foi que um dia eu tava renovando o contrato e eu tinha, acho que. 33 anos, não, o Sérgio tinha 33, eu tinha 30, tal, não sei o quê. Não lembro das idades que a gente tinha, mas aí eu fui, fui renovar o contrato, o cara falou, oh, mano, mas se eu renovar esse contrato seu muito longo, você vai estar tá velho na frente, como é que a gente vai fazer? Eu falei assim, nada, vou estar tá com a idade do Sérgio, eu mostrei o Sérgio, <laughs> Sérgio voando. Você vai estar tá daquele jeito? Eu falei, daquele jeito. Esse <laughs> cara, pô, então dá pra renovar. <laughs> aí eu falei pro Sérgio, mano, você já viu os caras renovar com DVD, agora... Com a imagem do outro. <laughs> <O> outro. <laughs> Olha lá, tá Por assim, ir, ó. Caralho. Não, essa daí da Espuleta. Que, pô, a gente era muito arteiro, velho. E naquela época você não tinha problema de andar com. Espuleta. É, arma no carro, assim. <laughs> de mentira, né? Sim. Depois virou arma branca. Assim, é. umas paradas assim. Eu tinha um revólver de Espuleta, mano. <laughs> Igualzinho, assim, ó. Aí eu andava muito. Pô, isso aí eu tô falando pra você de 93, 94. Mano. Vocês nasceram em 96. E eu tinha, mano, o revólver igualzinho de Espuleta. Aí eu andava na rua e às vezes eu colocava o, o cunhado do Sérgio o goleiro, que andava muito com ele. Zezinho pra dirigir. Falava, mano, vamos dar um tiro nos caras hoje. Existia <laughs> o revólver de espuleta. Velho. É, não, isso, não, é, é isso isso. É é cê... Fala a verdade, se é hoje, você não tá fudido, mano. Cara, mano. Vamos ali dar uns tiros. É, vamos cara, dar uns tiros nos caras de espuleta. <laughs> ah. Pô, você compra. E aí, mano, eu passava com... Pra quem que... não sabe o que é sabe? A ah, espuleta era uma pólvorazinha assim, um, um negócio não redondo. Não sai nada, né? Não, é Só não, o barulho. Não. Só faz barulho, uhum. pô. Você colocava e colocava no revólver igual, mano. <laughs> Olha a doideira, mano. Mano, e nós saímos na rua falava buzina, buzina. Os caras olhavam assim, né? <risos> <Pá>! <risos> mano, os caras mergulhavam no chão, <laughs> velho. <véio. risos> e vocês... <laughs> <laughs> <Caraca>, cara. <laughs> Que doidora do caralho, mano. Tinha, vez, tinha um cara todo malandro andando assim, pá, na rua. Eu falei, pô, não, putz, esse aí é bom, esse aí é bom. Esse deve estar com a consciência pesada pra cara. Aí o cara passou assim, eu. Pau! O bicho. O bicho deu assim pra trás. Eu falei, mano, eu fico pensando. Eu falei, o que, que esses caras devem falar? Falei, mano, você acredita que um dia o cara deu um tiro seu? Se não. <laughs> Não, saca... não... Pô, isso aí ficou a história Pra alguém, mano, que o cara falou, deram um tiro. Mano, se eu não desvio. É, ou ele não... foi encucada a vida inteira, Ele é. falou, mano, tô brincando, mano. Ou tem os pior que faram de Deve não. falar o quê? Mano. O cara deu um tiro na minha reta. Tem uma bala alojada até lá. <laughs> Tem uns caras que é mentiroso. Ou, né? ele Ou o cara ficou falando. Nossa, você devia ter eu pegar os caras com a camisa do Corinthians e falar, nossa, é esse. <laughs> mano, mas tinha, eu assim, senti umas. Umas, umas um é um trollagens é, que mano. os caras faziam antigamente, que era muito pesado, velho. Tipo, quando você subia do, do Júnior pro profissional, os caras tinham mania de passar pasta na sua bunda, velho. No seu rego ali. Tipo. Passa ali, de lixo, dente, pasta de dente, parde. Pasta de dente, parde. de os caras falavam, né? Pô, e su subiu eu pro profissional, Maralzinho, Joari um monte de cara. Subiu pro profissional, a gente ia pra um dia. E... os caras pegaram nós no busão, mano, meteram pasta no rego. Pô, e daqui a Atibaia uma hora de busão, velho. Nossa! Sem... Sei lá, não tinha onde lavar, não tinha onde fazer nada. Só... Era os trotes. Beleza, chegou lá, o Tonhão, ele tinha porte de arma, o Tonhão. E ele andava sempre armado mesmo, o Tonhão <laughs> zagueiro. Aí eu falei, bom, os caras me, tro me, me trollou, beleza, né? Então, fui lá no quarto do Tonhão e falou, Tonhão, tira o tira as balas do seu revólver, me empresta um pouquinho. <risos> aí, <risos> do nada! É, do um nada. Júnior, acabou é. de subir. Presta um <laughs> o revólver aí, Os caras de trollar, então vamos trollar. Não era nem trollar que falava, era. Ah, os caras gostam de fazer trote, então vamos fazer trote. Aí peguei a. Peguei, fui lá, tirou, olhou que não tinha bala, nada, peguei o... O revólver do Tonhão, fui lá no quarto do Kleber, zagueiro, Klebão. Bati na porta, ele abriu, eu falei: Passa a pastinha agora aí, ó. Tá, engatilhei. Ele não foi só dele, Gelou. Aí eu falava assim pro ele: ah, mano, você sabe que eu não te matar, eu não te mato. meu tio tinha mirava no, mirava <laughs> não, no não. joelho dele, ele fazia. Assim. <laughs> te matar, não vou matar, não. Caralho, olha o nível do trote, Muito mano. Muito bom. Maravilhoso. Mano, é Maravilhoso. Se é hoje, você faz você vai preso, velho. Você é louco. Fazer um negócio desse, os caras ficam, ah, ele três é <laughs> <3 risos> meses. O da espoleta... Uma geração <laughs> do caralho, velho. <véio. risos> Falam, não, nascemos... É é uma... Encontro né? com não, os caras... Falam, não, nascemos aqui... aqui... numa geração. Mano, vocês era loucos. <laughs> não, mano. o Edilson falou aqui que uma vez. Não, ele... mas o, o jeito que ele tava contando ele falou: não, faz uma brincadeira. Quem foi a brincadeira? Ah, cheguei na concentração do Vitória, com o carro a milhão, dei um cavalo de pau e uns tiros pro alto, brinquei. Aí o treinador ficou puto comigo, me chamou pra conversar, eu não fui. E eu bati no treinador aí. É Bateu no treinador. Os cara, Olha, esses dias eu tava vendo uma capa, não sei, de uma revista esportiva, mano, que tava os caras com um revólver na capa. Não sei quem que era, tipo, os matadores. O Adriano. Não, o que. não tô brincando. Não. Você não sabe quem? Era o Cafu e alguém? É, e os caras correram, mano. Pra <laughs> quê? Oh, sabe uma que eu vi recentemente que eu falei, mano? O Edmundo dando cerveja pro macaco. O <laughs> Edmundo dando cerveja pro macaco junto com Ele Ele dando cerveja pro macaco, mano. Eu falei, mano, olha o absurdo. É, tinha a geração nossa, eu acho que eles era, era muito. Talentoso, velho. Mas os caras <laughs> eram muito loucos, mano. Os caras eram cara muito loucos. Foda-se, foda-se. O Edmundo, se chegava macaco. lá, o Edmundo, putz, eu sempre tive uma relação com o Edmundo sensacional, <laughs> mano. Eu já conheci, se, se ele chegar feliz, ele falava bom dia, tudo bem? Tá, não sei o que lá. Quando ele tava quieto, velho. Caramba. Mesmo tá acontecendo com o Flamengo? Deixa ele lá, velho. Pelo amor de Deus. Deixa ele lá. Hoje ele não tá afim de resenha, mano. <laughs> mano, era muito legal as resenhas ah, do jogador. Que coisa. Nossa, né? que negócio engraçado, <risos> mano. <risos> mano, pesquisem, Edmundo, dando cerveja com o macaco. Puta <laughs> <laughs> <tô> chipanzé assim, <laughs> <chupanzé> pegando. <laughs> Maravilhoso! É. Você, hoje em dia ele vai ah, preso. Luiz Amel desmaiou. <risos> desmaiou. <risos> <risos> Ai, mano, deixa eu acabar de ler aqui, pelo amor de Deus, mano. Ah, Renato Martins falou assim, lembro de Palmeiras é, contra o Sport na Liberta de 2009, época que eles eram temidos na Ilha do Retiro, e tu pegou três pênaltis, eu era um moleque e estava ouvindo no rádio com meu pai, foi a primeira vez que chorei pelo Palmeiras, obrigado por tu. Eu assisti esse jogo. Mano, esse jogo foi foda. Eu e o assisti. Sport estava jogando muito, mano. Sport, putz, a gente tinha três. tomado o sarrafo deles um monte de vezes, na Copa do Brasil, um monte de coisa. Eu, eu tenho uma. Eu tenho uma. Como falo quando você tem uma. que você acha, tipo. Previsão, né? É... Eu acho que... Já falei, inclusive, para outros, que se, se o esporte tivesse passado o Palmeiras naquele dia, eu acho que o esporte chegar, teria mais chance de chegar à conquista da Libertadores do que o Palmeiras, cara. Sério? O esporte tá É, porque aquele dia a gente, a gente. O esporte amassou a gente, cara. Eu tive uma noite muito feliz, assim, tipo, uma das melhores noites que eu tive na minha carreira. O esporte é o esporte, era fortíssimo em casa, a torcida, pressão do caramba. Casar, tá? casar. É. A torcida do esporte é foda, né? Pô, você Nossa. não consegue falar, mano. Eles tinham acabado, da... ele, ó, 2008 eles ganham a Copa do Brasil em cima do Corinthians, mano. O Corinthians abre, faz 3x1 no Morumbi, e eles tiram a vantagem lá na ilha do Retiro, 2x0, ganham, aí vão pra Libertadores, entendeu? Ganha, a torcida dos caras, rapaz. E um dia antes, a torcida do Palmeiras foi lá é, fazer um, uma manifestação lá, né? E os caras cara passaram a corrente no portão, mano. E que não ia a torcida não ia sair enquanto a gente não fosse lá conversar. Aí eu fui lá conversar com os caras, falei: "Mano, fica tranquilo, a gente tá bem. pra caramba, tenho certeza que a gente vai se classificar. O time tá confiante". E o time tava <laughs> confiante? Não, tava, né? Mas tipo assim, mas ia ser foda. foda. Uhum. Tinha ganhado aqui, né? É, tinha ganhado de 1 a 0 aqui, então precisava segurar lá. Se a gente fizesse um gol, facilitava, né? eu falei, ó, ah, a gente tá... Vamos lá, então tá, não sei o que, mas faz o um favor, na hora que a gente passar aqui, não bate no busão. Apoio, né? A gente precisa de apoio tal, tá, não sei o que lá. Mano, é beleza, e passamos, eu do Palmeiras. É, Pau, é, era aqueles negócios, pô. Então você sai dali, lista e fala, ah, tá, não sei o que. Chegou no dia do jogo lá, maluco. Já chegamos, já os caras quebrando todas as vidraças. <laughs> nós tudo deitado no chão Falei, hoje Nossa. vai ser foda, velho <laughs> Na ilha do retiro Pressão e tal, não sei o que o time, e os caras metendo pressão E né, pegando, e não conseguia passar do meio de campo Eu falava, eu falei pra torcida, caralho <laughs> Que não estava bem, me ajuda <risos> <risos> Porra, fala alguma coisa, mano Os caras não precisam fazer um gol, Mas não, não, não consigo mano, não consegue Por que eu falo, pra você? a torcida no estádio É o é que coisa. faz o negócio acontecer É a torcida, velho Imagina como esse cara deve ser chato pra caramba jogar do jeito que esse cara tá jogando aí com alto-falantinho e tal. Nossa. Porque é legal a torcida do adversário também, quando você pega uma bola, a torcida. Sabe aquele. Nossa, Putz, isso aí é deve muito da hora. Demais. E aí a gente foi pros pênaltis lá e tal, e eu. Esse aí que. Ah, você catou três? Peguei três nesse dia. Porra, no final é Não, uma... e tinha paradinha, velho. Se fuder todo Nossa, mundo. verdade. Sim, aquela paradinha podia. o cara podia fazer Que ia chutar assim colocava pelo ah, chão aí, e colocava o pé aí pô e, Então, era muito filha da putagem O goleiro, cara. mano. Muito lealdade. Pô, fora que você não pegava, você ainda. Pô, você se machucava você tentar <laughs> levantar, mano. Porque era muito humilhante. Yes. E é aí, bom. mano, eu fui lá tirar o paroim para lá, com o juiz, e falei pro, pro juiz assim, vale paradinha. Juiz de fora. O cara falou, vale. Pô, tô indo pro gol aqui, falei assim, puta que pariu Se os caras fazem essa paradinha, vai ser foda, né E eu sabia que nenhum jogador do Palmeiras fazia paradinha Aí eu tô indo pro gol aqui Voltei pra trás Falei, ô Pros caras do esporte escutar O juiz falou que quem fizer a paradinha Vai mandar voltar A cobrança Eu sabia que o Palmeiras não ia fazer paradinha O do, ligeiro, do esporte a partir de agora Não vai fazer também <laughs> Mas não era, né? podia fazer Caralho, então você foi muito ligeiro é. Mano, eu lembro. De, tipo... Tem um jogo que é Santos e São Paulo. O Neymar dá uma paradinha que o Rogério Cerno vai lá na bandeira. <laughs> o Alain o porra, Bahia, o mas... Alain Bahia, o Atlético Paranaense fez um em mim, velho. Eu fui lá antes do pênalti e falei assim: eu sei que você faz paradinha. Você é. <laughs> tá achando que eu. Não. Tô moscando. Faz então pra você ver. Ele chegou e o Vap, só rolou no outro canto. Eu falei, ô, peitudo, você fez mesmo. Você é o cara, hein? Você é. é bom mesmo, é. hein? E você no chão. Personalidade choca. da porra. Você <laughs> é peiteiro, hein? Ele... Tudo sujo. Ah, cara. Não, é desleal com o goleiro. Lê a né? última aí. O Hélio falou assim, no final de 2000... E semi de 2001, você quis repetir os mesmos lados dos pênaltis da final de 99. Tinha algum critério? E é verdade que o. Caralho, 70 perguntas. E é verdade que o Romário quase jogou o Mundial em 99? Abraço de Araçatuba. Abraço. Rapaz, essa do Romário, eu não sei. Agora, qual que é? Se eu repetir as mesmas? Em 2000. É... Na final 2000 e na CM 2001, se você repetiu os mesmos lados. Não, mano. Não. A gente fazia um estudo. Os, os treinadores normalmente faziam. Porque na época não tinha, né? Tipo, de você dar uma pesquisada muito na internet, assim, você ah, tem que ir atrás. Boca, você tinha que mandar uns caras aí filmar, ou quando o jogo era transmitido na televisão, você pegava. Então, se... sempre o goleiro ele faz um estudo, mano. Você tem. Ah, o mítico vai lá e bate 10 pênaltis. Você tem um, um lugar que você bate 6, outro que você bate 4, você bate 6 do lado, três no outro e um no meio. Então você faz esse... E, e passa pro goleiro. A porcentagem. Isso. Só que dentro da porcentagem do estudo não tá a criatividade do, do craque, do cara que bate. Uhum. Então você tem mais ou menos ali uma, uma noção. Agora, a goleirada de hoje tá assim, mano. Se o cara acertar o canto. Os caras são. Os goleiros estão demais, velho. Tipo, explosão física, essas coisas. O cara acerta o canto, é, dificilmente o cara não pega, mano. Não, é bizarro. Evoluiu demais, tipo, é. se assim, os caras tão passando a trave, cara. Você é louco, mano. Os caras passam da trave, então, tipo. Aí vai do batedor, mano. O cara tem que ser criativo na hora. Você porque... passava da trave? Ah, mano, não lembro. Eu, eu dava uma adiantadinha de vez em quando, né? Na época também podia dar uma adiantada. adiantada assim... faz a diferença? Não. Você diminui um pouco o espaço, né? De, de, do tamanho do gol, assim, né? Mas, tipo assim, os caras cara deixavam você dar um passinho pra frente. Agora, agora você tem que sair da linha, né? Uhum. Mas antes também os caras queriam que você pular. Como que você vai pular na linha, mano? Você bate a cabeça na trave. Não, não tem nem como nem. isso tem que eu falo, que não tem como pra pular, pra pular na linha. Mas agora eu tô vendo os goleiros que agora estão saindo parados ali, os caras estão com explosão. O goleiro treina pra caralho. final contra o boca mano? Foi 2000, né? Mano, os argentinos vem baixa a cabeça e senta o bambu. Nem os caras sabem de onde <laughs> que vai a bola. Mano. Pô, era... estudava, estudava. Pô, aqui bate no esquerdo, você vai no esquerdo e o cara bico no meio. É, o pênalti bem batido é gol, não, não tem conversa. Né? O cara que chega, chega e senta o bambu. Você não bateu mesmo, nenhum? Né? Bati uma vez contra a Inter de Limeira aqui, mas era um campeonato paulista que os caras fizeram que toda vez que acabava empatado tinha que ter decisão por pênalti. Foi na sua despedida que queriam que você batesse? Ah, eu bati na minha despedida, eu bati. Didão no gol. Falei, Combinou, né? Não, falei Didão, Só faltava <laughs> você querer pegar um pênalti na minha despedida, né, <laughs> Aí eu falei assim, ó, eu, eu te pago o seguinte, é que se for a sua despedida, eu tomo o seu também, ficou fechado. Tá Aí ele deitou bem antes, assim, tipo... Ele deixou... Os... É, ele, de, ele deitou antes. Ele... Ah, a hora parceiro, que eu, hora né, que eu cheguei na bola, ele já tava, já tava saindo <laughs> pro lado direito. É... Ó, imagina eu ter chutado por cima. <laughs> Mano, estourou toda a minha boca aquele dia lá, por causa desse pênalti. Ficou né? nervoso? Ah, porra... Você vai num jogo, todo mundo vai pra ver o time, mano. Agora na sua despedida, tipo, os caras foi ver o time, mas tipo, você é a estrela é, ali, né, mano? você é atração, pô. né? Imagina, você num jogo de despedida, você tomou um frango. Nossa. Oh. E os, o rival dos Cafu? Esses caras não sabem brincar. Por isso mano. que eu ia falar, o Cafu jogava. Os jogos joga. chutavam de tudo quanto é lugar. Ô, oh, já participei de uns jogos do Cafu? Eita jogo de corpo nas crianças, caralho. <risos> <Pá>! <risos> dá carrinho! Fala, Cafu! Informado, é tem que ganhar o bagulho, mano. É assim, o Cafu é Edmundo Rivaldo não chama pra brincar, velho. Não chama pra brincar. Os caras não sabem brincar. <laughs> Os caras é, leva futebol, a sério. Fio. É, os caras ah. leva a sério, o Rivaldo no jogo de speed chutando do meio de campo, querendo <laughs> fazer gol no meio de <laughs> campo. Ah, Falava, oh, "Para aí, você tá de sacanagem, <laughs> acho, mano, não queria fazer gol sei quê, mas queria fazer gol." Os fora. Mano, deve ser muito louco falar. O cara pode parar, mas ele fica, ele é o jogador é competitivo, competitivo, mano. Né, competitivo. mano, É isso que eu acho que alimenta essa parada. O Cafu sempre foi, mano. O Cafu nunca, o Cafu não tinha treino. Cafu, Lúcio, os, uns caras assim que eu conheci não tinha treino, mano. Os caras treinam o treino, jogo, jogo tudo devia, igual. Lúcio devia bater um pouquinho. Mesma pegada, mesma O cara vontade. do Lúcio, de que? Bate um pouquinho. O Lúcio, de, do Lúcio meu Deus. Adãozinho. não, o Adãozinho? Jogou no São Caetano, Adãozinho tem aquele trote que os caras <laughs> dão antes do treino, assim, que os caras dão duas voltinhas só no trote, só pra aquecer. Pra dar... Pô, ele dava oito nos caras, assim. Ó. Correndo. <risos> <risos> pra quê? Era assim, mano. Cara assim, tudo... Todo dia, eu falei, mano, todo dia Pau dentro, velho, nunca vi <laughs> Mano, ô, Marcos, você gostou de conversar com a gente, cara? Mano, foi do caralho, que do caralho Puta que pariu ah, mano, vocês são, vocês estão Pra que mesmo. que a gente tem que mandar beijo? Vamos mandar é, beijo por favor, aqui. mano, nos abraços é, aí tem que mandar abraço pra Ana Vai individual ou pra todo mundo? Não, individual. faz um individual pra Ana Júlia Ana Júlia, um beijo, um abraço Ana Júlia, um, Ana Júlia, um beijo junto, linda Quando você fala, ela assiste? Assiste Tem que trazer é. ela aqui, pô, um dia Traz Vamos ela combinar, aí. pode combinar? Pode, lógico Mar não. Marquinho, como era para tomar uma? Marquinho. Não, minha filha tem 18, você tira o olho, cara. Não, pelo hum. amor de Deus, também não. Não, eu quero tomar uma com você. Ah, ela, ela vai tá só tipo ó, uma né? foto e deixar de lado. Vamos lá. Vamos. Todo respeito. É, pelo amor de Deus. Olá, <laughs> Júlia Foi Marquinho. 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 Beijo. Nove anos. Marquinho. Vai ser vai ser goleiro também. Ele não quer, ele quer ser atacante. <laughs> vai começar igual o pai. Martinho, um abraço. E vai virar vai goleiro. igual o pai. E vai virar goleiro. Luca. Luca, um abraço. Viva de São Carlos, meu filho. Um beijo, Lucão. Tamo junto. E o irmão dele, o Albertinho. Albertinho? Albertinho, é. Albertinho tamo junto. Cuida do Luca. Cuida é, <laughs> Pelo amor de pelo Deus. Amor Deus. Belo nome, Albertinho. Albertinho. Albertinho, você já imagina uma pessoa, gente boa. É, é sobrenome. É. é irmão do meu, irmão, do meu filho. Andando. Ah, Quem mais? mais? Acabou? Não, acabou, né, cara? Consagrado. <laughs> consagrado? Meu que... consagrado. O mesmo. consagrado tá aqui? Um abraço pro consagrado. Consagrado! <laughs> um abraço, consagrado. Mohamed. cara é bonito, viu, mano? Isso. Mano, da hora demais Lindo. falar com vocês, velho. Esse aqui é. Você é louco, cara. A gente Parabéns que... pelo sucesso aí. Vocês são foda, isso mano. Você é louco, a gente que agradece você ter vindo aqui, se disponibilizado, trocado uma ideia. Porra, que foda, mano. Nem e eu, é isso. nunca imaginei trocar uma ideia com o Marcão. Quanto que vai ser o jogo hoje? Só para mim. Mano, não tinha pensado nisso até agora. Porque eu pensei, vou fazer uma coisa primeiro e depois eu penso na outra. <laughs> eu não comi a unha, olha minha unha também que tá. Para comer hoje à noite. <laughs> senão arranca a ponta do dedo. <laughs> até, até isso eu tô, tô no, no sistema. não vou deixar a unha crescer, senão fica deixando aquelas cantos de, de unha machucada. Tudo Nossa, ruída. isso dói. Cara, eu acho difícil a gente não tomar um gol do Galo. O Galo tem um ataque muito bom. Então vai ser 2x1 um, Palmeiras. Boa. É isso. Palpite do Marcão. Rapaziada, segue o Marcão nas redes sociais. É. Certo? Tá aí na descrição. O arroba dele. Arroba Marcos Goleiro Underline12, se eu não me engano. É isso aí. E é isso aí, rapaziada. Se inscreve aqui no canal. A gente, né? Tá precisando um pouquinho de escrita aí, se vocês puderem ajudar. Seguir o mídico, seguir eu. O tá muito chiliquento. Tô. Deixou a fama subir a cabeça. Gente, desculpa. Amo <laughs> um, vocês. Um beijo pra todo e mundo. Hoje tem mais ainda, sete horas. Exatamente. Cara. Obrigado pra todo mundo que acompanhou. Marcão, tamo junto. Obrigado. Tamo junto. Viu? Obrigado, viu, Obrigado, Obrigado você, mesmo. Meu nome. É, é, é isso, foda. rapaziada. Beijo e tchau.